Bem-vindos à batalha mais esperada do ano! Deste lado temos a Gladiadora 200 e deste lado temos o Gladiador 500. 200 kwanzas, o mic é todo teu! Com 200 kwanzas tens 1 gigabyte, isso é algo muito raro. Essa é a única vez em que o barato não sai caro. Calma, que eu não fico para trás. Com 500 kwanzas dou 1 giga e meio a todo gás. Que é bom, vem sem demoras. Tu me ativas em segundos, mas eu duro 24 horas. Se me ativares hoje, só viverás com alegria. Tal como Cristo, estarei contigo até no terceiro dia. Já sabem como é que isso funciona? 200 kwanzas, o mic é todo teu. Com 3. Um dia, 1 giga. 1 giga, 1 dia. 1 dia, 1 giga. 1 dia, tudo o que precisas. Quem te avisa é tua amiga. Big Net, 1 giga e meio por 500 kwanzas, a Unitel ofereceu. Entra nesta onda e navega 3 dias como é. Vai já ao agente Unitel e carrega o teu plano Big Net 1 gigabyte por 200 kwanzas. Unitel. Bem-vindos à batalha mais esperada do ano! Deste lado temos a Gladiadora 200 e deste lado temos o Gladiador 500. 200 kwanzas, o mic é todo teu! Com 200 kwanzas tens 1 gigabyte, isso é algo muito raro. Essa é a única vez em que o barato não sai caro. Calma, que eu não fico para trás. Com 500 kwanzas dou 1 giga e meio a todo gás. Round 2! Relaxa, tudo que é bom vem sem demoras. Tu me ativas em segundos, mas eu duro 24 horas. Se me ativares hoje, só viverás com alegria. Tal como Cristo, estarei contigo até no terceiro dia. Já sabem como é que isso funciona? 200 kwanzas, o mic é todo teu! Com 3! Um dia, 1 giga. 1 giga, 1 dia. 1 dia, 1 giga. 1 dia, tudo o que precisas. Quem te avisa é tua amiga. Big Net, 1 giga e meio por 500 kwanzas, a Unitel ofereceu. Entra nesta onda e navega 3 dias como é. Vai já ao agente Unitel e carrega o teu plano Big Net 1 gigabyte por 200 kwanzas. Unitel. Bem-vindos à batalha mais esperada do ano! Deste lado temos a Gladiadora 200 e deste lado temos o Gladiador 500. 200 kwanzas, o mic é todo teu! Com 200 kwanzas tens 1 gigabyte, isso é algo muito raro. Essa é a única vez em que o barato não sai caro. Calma, que eu não fico para trás. Com 500 kwanzas dou 1 giga e meio a todo gás. Round 2! Relaxa, tudo o que é bom vem sem demoras. Tu me ativas em segundos, mas eu duro 24 horas. Se me ativares hoje, só viverás com alegria. Tal como Cristo, estarei contigo até no terceiro dia. Já sabem como é que isso funciona? 200 kwanzas, o mic é todo teu! Com 3! Um dia, 1 giga. 1 giga, 1 dia. 1 dia, 1 giga. 1 dia, tudo o que precisas. Quem te avisa é tua amiga. Big Net, 1 giga e meio por 500 kwanzas, a Unitel ofereceu. Entra nesta onda e navega 3 dias como é. Vai já ao agente Unitel e carrega o teu plano Big Net 1 gigabyte por 200 kwanzas. Unitel. Bem-vindos à batalha mais esperada do ano! Deste lado temos a Gladiadora 200 e deste lado temos o Gladiador 500. 200 kwanzas, o mic é todo teu! Com 200 kwanzas tens 1 gigabyte, isso é algo muito raro. Essa é a única vez em que o barato não sai caro. Calma, que eu não fico para trás. Com 500 kwanzas dou 1 giga e meio a todo gás. Round 2! Relaxa, tudo o que é bom vem sem demoras. Tu me ativas em segundos, mas eu duro 24 horas. Se me ativares hoje, só viverás com alegria. Tal como Cristo, estarei contigo até no terceiro dia. Já sabem como é que isso funciona? 200 kwanzas, o mic é todo teu! Com 3! Um dia, 1 giga. 1 giga, 1 dia. 1 dia, 1 giga. 1 dia, tudo o que precisas. Quem te avisa é tua amiga. Big Net, 1 giga e meio por 500 kwanzas, a Unitel ofereceu. Entra nesta onda e navega 3 dias como é. Vai já ao agente Unitel e carrega o teu plano Big Net 1 gigabyte por 200 kwanzas. Unitel.
Bem-vindos à batalha mais esperada do ano! Deste lado temos a Gladiador 200 e deste lado temos o Gladiador 500. 200 kwanzas, o Mike é todo teu! Com 200 kwanzas, tens 1 gigabyte, isso é algo muito raro. Essa é a única vez em que o barato não sai caro. Calma, que eu não fico para trás. Com 500 kwanzas, dou 1 giga e meio a todo gás. É bom, vem sem demoras. Tu me ativas em segundos, mas eu duro 24 horas. Se me ativares hoje, só viverás com alegria. Tal como Cristo, estarei contigo até no terceiro dia. Já sabem como é que isso funciona? 200 kwanzas, o mic é todo teu. Um dia, um giga. Um giga, um dia. Um dia, um giga. Um dia, tudo o que precisas. Quem te avisa é tua amiga. Big Net, 1,5 GB por 500 kwanzas, a Unitel ofereceu. Entra nesta onda e navega 3 dias como é. Vai já ao agente Unitel e carrega o teu plano Big Net 1 GB por 200 kwanzas. Unitel. Bem-vindos à batalha mais esperada do ano! Deste lado temos a Gladiador 200 e deste lado temos o Gladiador 500. 200 kwanzas, o mic é todo teu! Com 200 kwanzas, tens 1 gigabyte, isso é algo muito raro. Essa é a única vez em que o barato não sai caro. Calma, que eu não fico para trás. Com 500 kwanzas, dou 1 giga e meio a todo gás. Round 2! Relaxa, tudo o que é bom vem sem demoras. Tu me ativas em segundos, mas eu duro 24 horas. Se me ativares hoje, só viverás com alegria. Tal como Cristo, estarei contigo até no terceiro dia. Já sabem como é que isso funciona? 200 kwanzas, o mic é todo teu. Round 3! Um dia, um giga. Um giga, um dia. Um dia, um giga. Um dia, tudo o que precisas. Quem te avisa é tua amiga. Big Net, 1,5 GB por 500 kwanzas, a Unitel ofereceu. Entra nesta onda e navega 3 dias como é. Vai já ao agente Unitel e carrega o teu plano Big Net 1 GB por 200 kwanzas. Unitel. Bem-vindos à batalha mais esperada do ano! Deste lado temos a Gladiador 200 e deste lado temos o Gladiador 500. 200 kwanzas, o mic é todo teu! Com 200 kwanzas, tens 1 gigabyte, isso é algo muito raro. Essa é a única vez em que o barato não sai caro. Calma, que eu não fico para trás. Com 500 kwanzas, dou 1 giga e meio a todo gás. Round 2! Relaxa, tudo o que é bom vem sem demoras. Tu me ativas em segundos, mas eu duro 24 horas. Se me ativares hoje, só viverás com alegria. Tal como Cristo, estarei contigo até no terceiro dia. Já sabem como é que isso funciona? 200 kwanzas, o mic é todo teu. Round 3! Um dia, um giga. Um giga, um dia. Um dia, um giga. Um dia, tudo o que precisas. Quem te avisa é tua amiga. Big Net, 1,5 GB por 500 kwanzas, a Unitel ofereceu. Entra nesta onda e navega 3 dias como é. Vai já ao agente Unitel e carrega o teu plano Big Net 1 GB por 200 kwanzas. Unitel. Bem-vindos à batalha mais esperada do ano! Obrigado pelo passe retórico. Saudações a todos que estão do outro lado. Sejam todos bem-vindos ao Fly Podcast. É garantidamente o programa mais esperado desde a existência daquilo que é o compromisso com as pessoas aqui nesse espaço, nesse canal. Estamos todos surpresos a ver a reunião familiar. É assim que eu vou chamar o encontro das gerações, porque as redes sociais nos permitem ver a conexão entre cada elemento que faz parte dessa plataforma, e temos aqui uma diversidade a nível de idades. Temos aqui várias faixas etárias. Eu consigo sentir a atmosfera, posso ver do outro lado, e aqui é notável nos comentários as reações. Tem muita gente cá e é incrível. Eu não me lembro de ter tido um programa, talvez aconteceu o programa que nós tivemos 22 mil pessoas aqui ao vivo,
Mas é raro, temos um programa que antes de mesmo eu próprio entrar em ação, já temos 5 mil pessoas. É o que aconteceu neste programa. Não, melhora mais, tão pouca coisa. É o que aconteceu neste programa, é o que está a acontecer, mas eu não vou parar por aqui porque nós queremos que toda Angola venha cá, queremos que todo mundo que ainda não está informado venha. Eu estou com o meu telefone aqui por cima da mesa e agora vou colocar na mão com o objetivo de partilhar o conteúdo, porque a partilha vai trazer aqui mais pessoas. Esse é um momento importante, até mesmo histórico, né? Onde esse é o único espaço que debatemos de forma aberta assuntos que são do nosso interesse. E o programa de hoje está relacionado à religião, os seus prós e contras, os seus posicionamentos, a diversidade a nível de conceitos, o entendimento sobre a Bíblia. Há um conjunto de detalhes e eu vou deixar aqui claro às pessoas. Quem me conhece sabe que eu sou uma pessoa de espírito livre. Normalmente não costumo ter guião, mas é de muita responsabilidade do programa de hoje. Portanto, nós preparamos aqui algumas perguntas específicas para os nossos convidados, mas algo que é do conhecimento de qualquer um, inclusive dos mesmos. Era só para reiterarmos aqui várias afirmações, vários conceitos e bebemos um pouco daquilo que é a palavra. Muita gente falou sobre esse programa. É um programa que foi praticamente anunciado já há um mês, e eu vou agradecer os meus convidados pela cedência, pela presença, pela colaboração. Temos uma relação muito boa, vou afirmar aqui, desde a primeira vez que nos vimos. Conhecemos-nos aqui a título pessoal e de lá para cá o contacto é saudável, é perfeito, e eu gosto desse espírito. Eu gosto de me relacionar com todos os meus convidados porque são essas pessoas que fazem com que o Fly Podcast seja o que é, e complementando o público, a audiência que está do outro lado, acaba por ser a cereja no topo do bolo. Então, eu não vou mentir para vocês que estou um pouco nervoso, porque é muita responsabilidade. Batemos agora mais de 6 mil pessoas, quer dizer que Angola está a ver. O mundo está a ver. Não é? Também não vou deixar de referenciar o facto de muita gente apontar-me o dedo sobre um programa de género. Dizer-vos que... Vou ler aqui um comentário que é importante, né? Um comentário do Suede Oliveira. E ele partilhou, o Suede é alguém que faz parte do nosso time, é júri na RRPL e eu particularmente tenho muito carinho por ele. Numa altura em que o Rei do Rompimento Valdemar está no Instagram e a partilhar o conteúdo. Sim, senhor. O Suede diz o seguinte, e convém eu até falar sobre isso. Hoje vão a debate duas pessoas nada ortodoxas no meio religioso, para defenderem cada um as suas correntes ideológicas e bases centrais de posicionamento. Espero que não se crie um tipo de culpabilização antecipada. Eles participam de vários debates na grande mídia e não se verifica o mesmo escrutínio público. Entendam que o Fly não vai realizar uma parceria subscritiva ao culto deles. Vai, enquanto comunicador, ceder o seu espaço de antena para conversar e questionar com toda a liberdade que o artigo 40 da Constituição nos confere. Então, se não for... Essa parte já é uma opinião pessoal do Suede, a assinatura que ele faz, mas eu particularmente achei interessante e decidi partilhar convosco, né, no sentido de dizer que é a parte que a culpabilização... Pronto, hoje nós vemos o surgimento de vários conceitos, de várias opiniões, e é importante nós respeitarmos cada uma delas, ok? Cada um está no seu direito de ter aquilo que acha exposto em algum lugar, e nós vemos isso acontecer em diversos lugares, televisão, rádio, há vários debates. Mas felizmente também adianta vos dizer aqui que sinto-me honrado, sinto-me privilegiado pelo facto de o interesse público se virar aqui deste lado e vocês estão ali. Portanto, são 8 mil pessoas agora. Subscreva no canal. Você que chegou agora neste canal, subscreva, porque nós temos muita coisa interessante. Subscreva. Deixa o teu like, ok? Vamos já começar o programa. Eu estou a terminar de fazer a partilha, porque tenho que anunciar a mais pessoas que não estão provavelmente atentas, porque sabemos todos que o universo das redes sociais não é apenas 8 mil pessoas das que estão aqui, não. É muito mais do que isso. Então, pega o teu telefone, partilha, né? E não reclames do teu saldo de dados, porque agora nós temos o Big Net. E o Big Net veio mesmo para isso. Eu estou na cara do Big Net, eu sou o rosto, represento o Big Net. O Big Net, que é um produto da Unitel, a Unitel que é a dona do tarifário Baza, que é nosso patrocinador aqui neste programa. Então, vá mesmo a um agente Unitel, pega o teu telefone, marca o asterisco, tem lá o código e carrega o teu Big Net. Ou até mesmo através do Big Money,
no Unitel Money, o Big Money, no Unitel Money, está tudo interligado. Vá, faça aquilo que tem que ser feito. Garanta que o teu saldo de dados esteja ali no telefone, porque este é aquele programa que você não quer perder. Não quer perder, por ser extremamente interessante. Agora, sobre o que é interessante, estamos a comemorar, estamos de parabéns, porque esse final de semana foi glorioso. Este final de semana fomos contemplados, e vou enquadrar toda a gente, você que está aí do outro lado faz parte disso, garantidamente, de forma indireta ou diretamente, fomos contemplados na gala que eu mais aprecio a nível de premiações que o país tem nessa altura. E quando falo aprecio, não é desdenhar os outros, não é desmerecer, é simplesmente referenciar que o Angola Move da Unitel acabou de acontecer e nós, enquanto Reis do Rompimento, que é o nome da empresa, e eu estive lá para representar a empresa, fomos abençoados com 3 prémios numa só noite. No ano passado tivemos a competir e conseguimos 2 prémios. Esse ano conseguimos 3 das 3 categorias do qual estivemos envolvidos. Então, vou pedir a todos vocês que metam os vossos emojis de aplausos, metam os vossos corações e comemorem conosco, porque é com enorme gratidão que estamos todos ali a trabalhar, a dar este conteúdo e a pensar naquilo que é a transmissão do conhecimento, naquilo que é a passagem da palavra, porque nós temos aqui vários religiosos que passam pelo programa, na diversão, temos o entretenimento, na música, na cultura e na solidariedade. O Fly Podcast é garantidamente, talvez até, se existe um, eu não sei, o programa mais solidário que Angola tem dentro e fora da televisão. Não há um programa onde várias pessoas que cá passaram se beneficiaram. E atenção, um dos nossos convidados tem sido um dos grandes apoiantes. Ele, quando vê um caso de solidariedade, e depois vamos falar também sobre isso, ele apoia. Ele é como as pessoas que estão do outro lado, faz a sua doação. E nós ficamos gratos por isso. Eu sou grato a toda a gente que vem ter conosco e diz assim, nós queremos ajudar e queremos fazer melhor. É o momento de união, ok? Então, temos mais 3 prémios na galeria. Epá, é um sonho que se torna realidade e eu tenho que falar sobre isso mesmo. Tenho que agradecer, vou sempre ser grato a todos vocês que estão ali, porque não era suposto, eu costumo dizer isso, não era suposto. Para quem começou com um telefone, um projeto, e deu no que deu, é com enorme felicidade que chegamos a esse nível e nós queremos continuar. Queremos continuar a motivar e a dizer às pessoas que é possível você chegar lá. Ninguém pode dizer que não. Acredita naquilo que tu fazes. E vocês saibam a partir de agora que numa fase como essa, o diabo está à minha procura, eu sei. Ele sabe que eu não sou filho dele e eu devo estar chateado comigo. Eu tenho feito as coisas da minha maneira e penso estar no bom caminho. E ele não gosta disso. Portanto, talvez haverá outras posições relativamente a mim, nomeadamente, vão atacar-me, vão tentar provar algo sobre mim que não é verdade. Ou provar até não, porque não tem como. Vão tentar mostrar, falar. É o chamado boicote. Porque quem conhece a minha história sabe que eu vim de baixo. Eu comecei de baixo sem nada. E ninguém pode chegar e dizer que eu tive padrinho na cozinha, eu tive fulano de tal. É mentira. Eu tive o trabalho e as pessoas que acreditaram no meu trabalho. Foi só isso. Eu tive isso e tenho até hoje. E é assim que nós nos movimentamos. E não há nenhuma falsidade aqui. Portanto, esses argumentos vão surgir para tentar destruir o que está a ser construído aqui. E é lindo demais o que está a ser construído aqui. Mas nós sabemos que o diabo está insatisfeito, né? Portanto, acho que hoje também é um dia que vamos expulsar o demónio das nossas vidas, porque temos aqui homens que estão prontos para falar sobre isso e para trabalhar nesse aspecto. Então, permitam-me dar início àquilo que é o nosso encontro e compromisso de hoje. As pessoas falam, não é? Diversas coisas. Numa fase em que a nível de opiniões, nós vivemos muita intolerância. É visível isso. A discórdia, muitas das vezes, nos faz entrar em conflitos que eu considero desnecessários. Estamos a tentar mudar isso, trazendo aqui o lado positivo das coisas. Trazendo aqui a mensagem que o mundo deve ouvir. As pessoas não são obrigadas a levar em causa. Mas eu aprendi
uma pessoa muito sábia no passado, que toda aquela opinião, tudo aquilo que é dito, você escuta e faz um filtro, caso seja necessário. Depois tira as tuas relações para absorver aquilo que pode ser proveitoso para ti ou não. Palavras são como balas, elas saem e já não voltam. E felizmente estás no teu direito de aceitar ou não, mas não podes ir contra ao que não aceitas. Não é correto. Até que se prove o contrário, óbvio, não é? Então, nós temos aqui um programa para dar início. E eu estou nervoso, óbvio. Porque não é fácil estar nessa posição. É prazeroso, eu adoro, mas é muita responsabilidade. Lembrando que este programa é patrocinado pelo Tarifário Baza da Unitel. Já agora no Kwanza Sul entramos. Estamos também na Uila. Começamos em Luanda, estamos em Benguela e são 4 províncias. O Baza vai chegar ao país inteiro. É um projeto do nosso patrocinador. É também patrocinado pela Purifiltro. E temos um novo patrocinador a chegar. Já está fechado. E vamos anunciar. Vocês fiquem prontos. A relação começou nas redes sociais. Uma coisa muito bonita, simples. Eu só postei um vídeo e eles reagiram. Dias depois reunimos. Temos muita coisa boa para vos dar, não é? Portanto, eu vou pedir a todos vocês que, a partir dos emojis, deem as boas-vindas aos meus convidados. Apóstolo Hugo Zé da Costa, do qual já me dirijo e digo-lhe boa noite, apóstolo. Boa noite, Fly, e boa noite a todos quantos estão a nos acompanhar nesta noite. Exatamente. Seja bem-vindo ao Fly Podcast. Obrigado. Pela terceira vez. Quarta vez. Quarta vez. Certo. Uau! Quarta vez. É a nossa casa, né? Certo. Exatamente. Vou também dar as boas-vindas ao meu convidado, profeta BM Samuel, pela segunda vez. Ok. Eu gosto de te ver, profeta. Obrigado. Eu também gosto de te ver. Ótimo. Aqui no Fly Podcast. Está tudo bem, não é? Maravilha. Uau. Não temos o que tremer. Estamos seguros. Pois, eu comecei o programa ao falar das intenções maléficas. Ok. Quando temos um indivíduo a fazer o que é certo, Cristo foi vítima disso, não é? Óbvio. É bíblico, penso que sim. Sim. Quando há um indivíduo a fazer o que é certo, depois de um certo tempo, surge uma perseguição. Uhum. E essa perseguição, sob entendimento humano, é representada pelo diabo. Porque ele está à caça, à procura dos filhos de Deus, aqueles que estão destinados a fazer o bem, para tentar deturpar, destruir, ou até mesmo estragar o que se construiu. Okay. Eu não sei se vocês concordam com esta visão, mas gostaria também de ouvir o vosso ponto de vista, porque quando tens a atenção das pessoas na tua região e, consequentemente, do mundo, as tentações surgem. Portanto, o que é que vocês acham sobre isso, né? Entendendo que as artimanhas do diabo e os caminhos que Deus predestina a cada ser humano, penso ser do vosso conhecimento. Então, vamos então abrir a conversa com um assunto do género, que é meio que espontâneo. Eu tenho um guião e tenho questões para vos fazer, mas, naturalmente, gostaria também de compreender a vossa visão enquanto homens da palavra de Deus. Bem, em relação à questão, isso simplesmente às vezes acontece, é simplesmente resultado ou fruto do combate do pensamento. O que é que eu quero dizer? É simplesmente, muitas das vezes, a pessoa que imagina ou a pessoa que acredita. Então, quando alguém tem pensamentos negativos, estes mesmos pensamentos negativos vão influenciar até o seu bom comportamento, incluindo o seu bem-estar. Muitas das vezes, nem sempre alguém não gosta de nós, ou alguém está a pensar mal de nós, não. O que acontece é que somos nós que estamos a pensar que tal pessoa está a pensar de nós, ou tal pessoa pensa mal de nós. Vejamos. Uhum. A partir do momento que a pessoa não recebe uma revelação da parte de Deus, que o Fly não me gosta,
independentemente de qual seja o comportamento do Fly para comigo, eu devo compreender neste sentido que é simplesmente o chamado combate do pensamento, quer dizer, a batalha da mente. É simplesmente um combate do pensamento que a pessoa está a viver em relação ao Fly. Mas se esta mesma pessoa acreditar, ter nele que o Fly não lhe gosta, sem ele ter uma revelação da parte de Deus, porque para que eu compreenda que realmente a pessoa é isto ou aquilo, simplesmente não são somente as ações. Uhum. As ações muitas das vezes só vão nos dar força de nós acreditarmos ou então de perdermos ou continuarmos no combate do pensamento em relação a esta pessoa. Eu vou dar um exemplo que acredito que fará compreender algumas pessoas que estão por dentro disso. Se tu ouves que tal pessoa é um feiticeiro, ou a tua mãe é uma feiticeira, ou o teu tio é um feiticeiro, ou o teu vizinho ou a tua vizinha é um feiticeiro, você verás que antes de tu se aperceberes disso, ou antes do diabo te induzir isso, você convivia normalmente com aquela pessoa. Uhum. Mas a partir do momento que alguém te disse que tal pessoa é feiticeiro, e você acreditou que tal pessoa é mesmo feiticeiro, o que que aconteceu? Você começa agora a viver um desconforto com esta pessoa. Você está em sua casa, vai beber um copo d'água, vai sentir como se alguma coisa já te apertou aqui. É o combate do pensamento. Uhum. Mas outra você convivia normalmente com esta pessoa. Você vê? Mas a partir do momento que você acreditou, então você vai continuando perdendo no combate do pensamento. É isso que nós vemos. Uhum. Muitos feiticeiros, bandidos, charlatões, que se dizem abusivamente de apóstolos, profetas, assim em diante, dizem às pessoas que não, a tua mãe é feiticeira, ou o teu pai é feiticeiro. Uhum. E quando estas mesmas pessoas acreditam nestes falsos homens, o que é que eles têm? Eles acabam de ter um comportamento agora, de acordo com que ele recebeu deste suposto servo de Deus. Então, o que nós devemos compreender é que as pessoas nos amam. Se alguém realmente não nos ama, como todo ser humano, seja ele sendo um pagão, um agnóstico, um ateu, não importa quem ele seja, ele tem a capacidade de ter sonhos e visões. Então Deus pode simplesmente mostrá-lo. Mesmo quando alguém tem um sonho ou uma visão, ele também deve provar ou testificar para saber se esta visão ou este sonho vem de Deus ou não. Então eu particularmente não acredito que desta maneira assim muito generalizada, o diabo não anda espreita para ver se está com pessoas. Não, o ponto não é bem ali. O ponto está mesmo na questão que colocaste, que as pessoas às vezes não gostam de tal pessoa. É o combate eu acredito que é simplesmente o combate do pensamento que a pessoa vive em função daquilo que ele ouviu. Por isso que quando alguém tiver pensamentos positivos, tudo quanto ele vai fazer, seja o seu trabalho, mesmo se ele empreende, mesmo não importa o que ele faz, quando ele tiver pensamentos positivos, tudo quanto ele fará dará certo. Mas o que tem pensamento negativo, o que tem dúvida se o que ele vai fazer, se realmente vai dar certo ou não, ele ainda não acredita, não tem a fé no que ele próprio pretende fazer. Então, este mesmo pensamento negativo vai influenciar o seu bem-estar, vai influenciar o seu comportamento. Vamos já concluir depois. Vamos também ouvir o profeta Ben Samuel sobre a opinião, tentar perceber a opinião dele sobre esse assunto, aliás. Eu acredito no seguinte: a mente não pode produzir nada que o coração não produz. Uhum. A mente é um simples computador que obedece às instruções do motherboard. Quando tu vais me referir ao motherboard, tu vais me referir ao lugar de processamento e pensamento. Quero dizer que, no meu ponto de vista, você pensando como não interessa. O que interessa é, primeiro, o teu coração. Uhum. De acordo a 1 de Pedro, capítulo 3, versos 15, aí nós vimos que diz assim: antes referenciei a Cristo como Senhor em vosso coração. Eu acredito que a problemática dos cristãos está no próprio coração deles. Uhum. Quando o seu coração está vazio, o teu coração dá penetração de espíritos negativos, espíritos malignos, pensamentos negativos. Quer dizer,
Segundo a teologia do homem, o homem pensa na cabeça, mas segundo Deus, o homem pensa no coração. Quer dizer, para tudo começar a ter problema, começa no meu coração. Se você olhar para a história de Adão e Eva, você vai ver uma coisa. A serpente vem falar com a Eva, diz para ele, olha, Deus tinha te proibido que vocês não podem comer desta fruta. E eles sabiam tudo aquilo já estava na cabeça deles, porque eles tinham a consciência de que nós fomos proibidos a não comer essa fruta. Mas o coração do homem, como é o lugar mais frágil, olha, a tua mente até pode ser mais forte do que o teu coração. Eu acredito que a problemática da feitiçaria, da bruxaria e das contradições na religião começa nos nossos corações. Uhum. Quer dizer, quando o meu coração, eu odeio o fly, eu não te odeio na mente, eu te odeio no coração. Se eu não gostar de você, há algo que eu vou andando, armazenando no meu coração, que depois vou usar a minha mente para poder pensar. No meu ponto de vista, a feitiçaria começa no coração do homem. É o coração do homem que tem problema. É o coração do homem que está cheio de problemas, cheio de situações que não permite que o homem raciocine em condições. Você pode ter uma boa mente, mas se o teu coração não te permite ter paz, por isso é que o próprio Cristo nos ensinou, tenhas paz no seu coração. Não é a minha mente não tem problema nenhum. Uhum. Eu posso pensar em voar, muitas das vezes, eu acredito, quando nós éramos putos, quando víamos aquela coisa da vacina cuia, nós víamos aquela coisa voar assim no ar e nós também queríamos atirar da janela. Aquilo era um pensamento da cabeça, mas não tinha nada a ver. Uhum. Mas o problema era o quê? O coração, nosso coração estava estável. Tudo começa com a instabilidade do coração, no meu ponto de ver. Ok. É o primeiro ponto de vista relativamente àquilo que eu perguntei de forma espontânea, para compreender aqui a visão do apóstolo e do profeta. Eu depois acabo por ficar um pouco perdido, não é? Eu já tinha falado convosco nos programas anteriores, uhum, sobre essa descrição de apóstolo, profeta. Mas antes de olhar para aquilo que eu tenho como tópicos, não é? Eu queria também entender aqui, se vocês viram a atenção dada a esse encontro a partir das redes sociais, acompanharam a dinâmica, o engajamento, a forma como as pessoas se relacionaram com esse programa, a vontade de quererem ver isso acontecer. Honestamente, do fundo do coração, não me apercebi muito, porque eu não estava fora do país, então estava um pouco focalizado com as minhas coisas. Uhum. Eu acredito que é um simples debate que viemos apresentar no que nós acreditávamos, então não estava 100% assim tão focalizado, porque não estava a vir ter com um bruxo, né? Estava a vir falar com um gajo normal, que se chama pastor. Uhum. Eu também sou um profeta normal, que me chamo profeta. Ok. Não dei importância nenhuma, okay, porque eu acredito que dois homens de Deus estão ali para falar. Uhum. Um acredita que o outro é falso, outro acredita que o outro é falso, mas nem que nós acreditamos que eu sou falso ou ele é falso, não muda nada. Bom, okay, por isso é que eu não liguei tanto assim. Ótimo. Apóstolo, chegou a visualizar as reações dentro daquilo que é o seu meio, dos seus irmãos, não sei como é que vocês consideram-se, né? Porque eu fico muito, relativamente ao apóstolo, eu fico realmente mais confuso, porque as experiências que tive consigo, embora não se importa, muitas das vezes quando eu engano-me em algum termo, acaba por referenciar que não, nós não nos tratamos assim. Imagine, a saudação entre nós, seres humanos, envolve um cu, né? Um cule que nós chamamos. O apóstolo Hugo não dá cule, né? Certo, certo. É pecado. Com certeza. apóstolo, é um simples cule, é pecado. Bem, a questão não trata-se de ser algo simples ou não simples. Ok. E eu penso que no decorrer aqui do programa, eu vou poder dar mais de detalhes. Mas em relação. Mas acompanhou o coiso? Sim, com certeza eu acompanhei, porque eu partilhei e as pessoas foram intervindo na minha página, e eu tenho a gentileza, né, de poder acompanhar tudo quanto as pessoas escrevem na minha página. Ok, importa-lhe muito a opinião das pessoas? A opinião das pessoas, não. É importante eu acompanhar, mas me importar de qual maneira? Porque é necessário você ouvir o que esta pessoa pensa, o que ela acredita, para que você, por sua vez, possa ver, porque nós não podemos estar acorrentados em alguma coisa. Porque é isto que simplesmente acontece
nesta terra, né? Com os religiosos. Olha, porque estão acorrentados com uma certa doutrina, ao ponto que não têm mais a oportunidade de poderem ouvir ou compreender o que o outro tem a dizer. Então, eu acompanho, me importar de uma certa maneira. Talvez, não sei de que, em que sentido estejas a se referir, mas eu me importo, claro, porque são opiniões e tenho que acompanhar. E daquilo que eu tenho como responder à pessoa, eu gosto de responder na minha página. Ah, eu respondo esse contacto direto com as pessoas? Sim, contacto de direto, sim, porque eu tenho uma página, não é para as pessoas estarem ali e darem feito. Uhum. É para mim ter contacto direto com as pessoas, de modo com que as pessoas sintam-se bem, se sintam-se à vontade e exponham, tenham aquela liberdade de expor. Não tenho aquela de eliminar um comentário, porque é diferente do que eu acredito ou como, mas tenho tido até a graça, né, de poder tentar fazê-los compreender. Então eu vi a reação das pessoas e isto deixou-me muito preocupado. Preocupado em que sentido? Exato, deixou-me preocupado porque as pessoas estão que nem loucas ou loucos. Exato, porque eu fui vendo alguns comentários, né? Alguns diziam, exato, alguns diziam que olá, vai ter muito meme. Olá, vai ter meme. Eu vim aprender que meme são coisas que faz rir, tá vendo? Exatamente. Eu só conheci esta palavra meme no passado, até mesmo da minha página, tá vendo? Vocês foram falando meme. Então, eu procurava saber meme o quê? Então, depois eu vim compreender que meme é algo que faz rir. Agora, não sei se meme, se foram buscar esta palavra onde eu como. Então, eu fui vendo. Uma linguagem da internet. Né? Ah, ok. Agora eu compreendo. Exato. Então, eu fui vendo que você falou, vai ter muito meme, vai ser algo engraçado. Então, isto preocupou-me bastante, porque eu vi que as pessoas estão doentes. Este é um louco, uma pessoa louca. Ele pode estar a rir só assim, só a tua mesmo, só está a rir. Quer dizer, ele não há uma coisa para ele rir, mas ele só vai ficar devendo rir. Só está mesmo a rir. Então, só consegue. Nós em condições normais. Eu estou a rir? Não, penso que estejas a rir por uma coisa, não é? Sim, mas sim, o exemplo prático que eu estou a dar é mesmo em relação a um louco. Nós sabemos, se nós estamos aqui, se algumas pessoas que estiverem, de repente, todo mundo está assim calado, e a pessoa fica ali a rir, só mesmo a rir, pela impressão que nos dá, pela característica que nós viveremos em tal pessoa, então nós saberemos que não, esta pessoa é louca. É a definição que se dá. As pessoas estão loucas, na tua visão. Sim, a nossa geração angolana está totalmente louca. Está louca ao ponto que a força deles acreditarem na mentira, a força deles acreditarem no erro, de viverem um erro, de manifestarem um erro, o mesmo erro, a mesma mentira, terminou por se tornar uma verdade em suas vidas. Qual é a mentira? Qual é o erro? O erro é muita coisa. Você vê que a verdadeira palavra de Deus, que é o que eu prego, que vem do trono de Deus, as pessoas chamam de meme, as pessoas chamam de heresia. Então isso me espanta. O porquê que me espanta? Porque a mensagem que o profeta Caco Filipe traz é uma mensagem de restituição. E a restituição é voltar no original, voltar atrás. Caco Filipe veio na via de Mateus capítulo 25, versículo 6 e Apocalipse 12, 14. Quer dizer, ele veio restituir o que o diabo tirou. Então, as pessoas, em vez de procurarem compreender o que o profeta Caco Filipe diz, então eles encaram tudo como uma brincadeira. Então é o mesmo que está a acontecer, incluindo nas casas. As pessoas, em vez de prestarem atenção nas orientações dos seus pais, estão a encarar tudo em brincadeira, tudo é meme. Até se de repente alguém estiver a cair daqui de um prédio, as pessoas hoje estão tão loucas que, em vez de procurarem socorrer tal pessoa, eles são capazes de pegarem os seus telemóveis e ficarem a filmar. É loucura isso. É loucura. O mundo está em caos. Okay? É uma loucura. Então, é isso que eu vejo a nossa sociedade angolana, sobretudo. Você vê? Porque você vê que, por exemplo, nós estamos aqui, não é? Acredito que se alguém escorregar, né?
a tendência vai ser um ou outro querer isso ocorrer a outra pessoa. Uhum. Mas não é isso que nós estamos a viver atualmente. Okay. Com, atualmente as pessoas, quer dizer, têm oportunidades, coisas que ele deveria procurar compreender, ele cria uma outra coisa com aquilo, um divertimento. Uhum. Epa, estão a criar qualquer coisa, mas fora da própria essência da coisa. Em vez de buscar a essência da coisa, então buscam uma outra coisa. Há pessoas que, por exemplo, estão a acompanhar-me, talvez ele já tenha algo fixo do que eu vou aqui a abordar. Em vez de procurar compreender o que ele realmente acredita, ele já está acorrentado com doutrinas satânicas. Você vê? Satânicas. Só para tentar também fazer aqui uma conclusão sobre o que disse, no que toca à loucura das pessoas, na visão do apóstolo, e fez aqui uma simbiose com a palavra do profeta Cacó Filipe, na sua visão, quem não acredita na mensagem do profeta Cacó Filipe está louco. Bem, isto não trata-se simplesmente da minha visão. Na vontade perfeita de Deus, Deus, de geração em geração, sempre tem um profeta mensageiro na terra. Deus nunca teve uma religião na terra. Deus nunca teve uma denominação religiosa na terra. Mesmo estes que são membros de denominações religiosas, eles sabem que nas suas sagradas escrituras, independentemente de como ele acredita, pode ser um muçulmano no seu Alcorão, pode ser um xiita, ou salafista, ou jainista, ou hinduísta, ou budista, independentemente de qual seja a sua religião, de acordo com a religião, então eles têm, uns têm denominações religiosas, outros têm sinagogas, outros têm mesquitas, de acordo com a sua religião. Eles sabem, de acordo com os seus livros sagrados, que o Deus que ele acredita, se é Buda, se é Adonai, independente de como cada um acredita, o Deus que ele tenta buscar, ou ele pretende buscar, porque não busca, nunca conduziu os povos antes deles por meio de uma religião, por meio de uma denominação religiosa, mas sempre por meio de um profeta. Por isso que quando eles abrem nos seus livros sagrados, seja ela o Bhagavad Gita, o Alcorão, a Bíblia, independentemente, quando eles abrem nos seus livros sagrados, eles veem nomes de profetas. Por exemplo, abrindo a Bíblia, nós veremos Isaías, Jeremias, Abacuque, Malaquias. Não são nomes de igrejas, mas são nomes de profetas. Uhum. Ok? Eu vou pedir desculpas por lhe cortar. Certo, certo. Lá está. Estamos num programa com somos três, e para não monopolizarmos a conversa, certo, certo. Mas vai continuar. Okay. Então, também quero dar espaço e abro aqui um caminho para entendermos aquilo que é o nosso primeiro tópico, que nós, enquanto produção, preparamos aqui vários tópicos e falava sobre há pouco era de Deus. E o primeiro é, curiosamente, a natureza de Deus. E aí eu vou começar com o profeta Bem Samuel e depois também, se quiser dar aqui resposta às afirmações do apóstolo Hugo, esteja à vontade. E a primeira questão que tenho para o profeta Bem Samuel e depois juntamente com o apóstolo Hugo é: como é que vocês descrevem a natureza de Deus de acordo às vossas crenças? Né? O apóstolo Hugo já dizia que todos aqueles que têm denominações ou religiões, disse há pouco mesmo, sabem que o Deus que eles seguem não usou religiões ou denominações para conduzir os povos. Não é? Nunca conduziu, certo. Então, profeta Bem, como é que descreve a natureza de Deus de acordo com as suas crenças? Ok, antes de mais, não vou deixar umas afirmações que o apóstolo Hugo fez aqui. É passar em branco? Não pode passar em branco. Okay. O Hugo afirmou algo, disse que o povo está maluco e tudo mais. E você fez uma pergunta. Uhum. E você disse para ele: todo mundo que não acredita no Cacó Filipe, será que é maluco? Bom, meu problema ainda não é o Cacó Filipe. Vou primeiro organizar. Ainda não é? Não é. Vou ainda organizar a própria frase dele. Qual é? Por que as pessoas vejam nos de malucos e tudo mais? Tudo começa aqui, 1 Coríntios 4:20. O ministério de hoje em dia, ou a religião de hoje em dia, falam tanto que o poder é tão pequeno. Uma das coisas que talvez eu acho que eu e os outros pensamos do Hugo como maluco, porque eu não vejo o Hugo como falso profeta, nem o Cacó Filipe como falso profeta. Os dois são malucos.
não são falsos profetas. Por que que eu não são falsos profetas? Não são falsos profetas. Calma, acha que são malucos? Eles são malucos. Eu tenho como te provar isso. Ok. Yeah, yeah. A, okay. A primeira prova começaria no seguinte. Uhum. Todo maluco procura ver que todas as pessoas que estão no arredor dele são malucos. Quer dizer, se você vê a abordagem dele, ele nem vem com a luz de Cristo para nós. Porque Cristo é amor, Cristo é paciência, Cristo é colaboração, de estarmos juntos. Mas a primeira frase é, vocês estão loucos, vocês estão malucos. Tudo bem. As pessoas até podem estar malucas contra nós, não é? Tipo, terem um pensamento negativo de nós. O nosso dever não é lhes contrariar, mas é trazer o poder à mesa para eles poderem entender que nós não estamos de gozo nem de brincadeira. Okay. Mas segundo a temática que eu entendo, o problema do lado dos nossos irmãos é falar demais e não demonstrar poder. Você não vai vir me apresentar simplesmente um cacu, uma coisa que você pouco nem conhece, você não tem noção do que você está me apresentando, você nunca viu fisicamente, e depois, por eu contrariar uma base do que você está trazendo, você me chama de louco ou maluco. Bom, eu não acredito nisso. Para já, eu, como profeta BM Samuel, deixo essa frase aberta para ele entender que a batalha é espiritual. E sendo espiritual, eu digo para o Hugo diretamente que é assim. Eles não são falsos profetas, são malucos. O profeta BM considera esse encontro uma batalha espiritual? Sim, é uma batalha espiritual, porque ele acredita numa fonte, eu acredito noutra fonte. Mas a nossa fonte tinha que ser bases iguais, porque nós acreditamos num único Deus. Mas eu vejo que o nosso irmão, ele categoriza muito Cacu Filipe. Mas eu acredito, indo na pergunta que você me perguntou, dizendo o que você acredita de Deus. Eu, para mim, Deus é a essência de todas as coisas. E Deus é como uma mangueira que pode te dar várias mangas de espécies diferentes. Numa mangueira, ela vai te dar várias mangas, mas o crescimento dela não será igual, será diferente. Quer dizer, eu venho de Deus, posso trazer uma luz da mensagem, Hugo pode vir de Deus e trazer uma luz de mensagem. Mas logo que o Hugo começa já assim, não, o povo está maluco. Não, não, não. O povo não está maluco. O povo tem todo o direito de questionar o que nós estamos a trazer. Agora, o poder que nós vamos mostrar para o povo, que é o poder do Espírito Santo, de a graça de Jesus Cristo de Nazaré, é que vai fazer com que o povo entenda que não, esses madias não são loucos. Eles estão a trazer uma mensagem com poder. E eu, conforme ele disse, eu analisei algumas entrevistas, eu nunca vi poder nenhum no Ministério do Cacu. Mas o que considera poder, profeta BM? Poder, em primeiro lugar, são demonstrações espirituais que nós usamos na camada humana para transmitir algo espiritual vindo do portal do mundo espiritual para com o mundo dos físicos. Okay. Quer dizer, quando eu estou a falar de Deus, eu não vou chegar simplesmente e dizer para o Hugo, porque ele não vai crer. Que, Hugo, Deus existe, Deus é poderoso, me acompanha. Não, não, não. Deve haver um fogo, deve haver uma presença espiritual que vai fazer com que até a própria pessoa que está a falar conosco, que já estamos a falar do Espírito Santo, por isso até os próprios apóstolos não podiam entrar em missão sem primeiramente descer o Espírito sobre eles. Por quê? Porque ninguém podia crer neles. Eu e o Hugo somos angolanos. E é óbvio que os nossos não vão nos crer, não, ainda vamos tirar o problema da inveja. Isso é bíblico. Ele diz que no vosso meio, Deuteronômio 18:18, no vosso meio eu levantarei um profeta. No vosso meio. Como você espera que as pessoas vão crer diretamente em nós sem a presença do poder? É impossível. As pessoas vão nos dar de maluco, as pessoas vão nos dar daquilo. Por isso, essa é uma grande oportunidade que cada um tem para defender o Deus que ele vem defender. E o povo ali vai entender que, na realidade, quem é maluco ou quem é o falso. Uhum. É assim que se faz as coisas. Esse é o meu ponto de vista. Vai permitir que o apóstolo logo dê aqui algum comentário sobre as informações? Nós estamos aqui para isso. Apóstolo, ouvimos que, na visão do profeta BM, vocês não são falsos. Descartou a hipótese de serem homens da palavra e a falsidade não faz parte. Então, pronto, naturalmente usou um termo que o apóstolo ouviu bem. Não sei se quer rebater essas afirmações. Bem, eu penso que tudo é claro. A palavra de Deus é clara. Um verdadeiro profeta, ele não fala para poder iludir as pessoas, ou não fala bonito, ou não fala de uma maneira para as pessoas gostarem. Um profeta fala por uma revelação. Um profeta não fala só por falar. Não fala somente para cuidar. Não é o trabalho de um profeta.
Estes são trabalhos de papagaios. São os papagaios que normalmente tendem a imitar para poder cuidar, para as pessoas gostar. Você compreende algo? Falou tanto, eu estava à espera com que pudesse mostrar porque Kiko Felipe é o que ele afirmou, porque alegou que iria mostrar, e eu não pude ouvir nem. Não, ele fez apenas uma afirmação. Sim, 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 vai dar continuidade. Sim, é isso, sim, é o que eu estava a dizer. Não vi, são simplesmente barulho. Um profeta não faz barulho, ok? Um profeta ele recebe de Deus e ele fala aquilo que Deus deu-lhe. É isso que é um profeta. Então, compreende algo? Fly, ele é perigoso. Um momento. Não, profeta, deve haver educação e respeito. É a partir da própria resposta. Nós estamos num quando debate você falou, que estar não, mas assim, ele perguntou, tem que dar a resposta. Nem estamos ainda no início da conversa. Nós já estamos no início, que você está dormindo. Convence a calmar. Convence a calmar. Permita-me só referenciar aqui um detalhe. Felizmente é um programa que não tem tempo para terminar. Com certeza. Portanto, com certeza. Não sei se depois disso haverá outros compromissos ou há uma hora determinada do vosso lado. Para mim, se nós terminamos às 5 horas, às 6, às 7, desde que tudo aqui seja esmiuçado, não tem nem nada. Trago mais café porque eu quero mais café. Para mim não é. Porque eu tenho coisas a fazer e cuidar do povo de Deus, não estarei aqui só perdendo tempo a provar. Não. Ele deu uma opinião. Okay. Deu a sua parecer. Que ele pode estar aqui até 5 horas. Eu não posso estar aqui até 5 horas porque eu tenho um povo para cuidar. Eu não estou a ser um babá para poder dar de mamar até de agora até às 5 horas. Claro, o programa está a ser feito por 3 pessoas, no caso eu com os meus 2 convidados, e naturalmente entendemos que podem existir outros compromissos, mas vou reiterar aqui e o apóstolo Hugo demonstra uma disponibilidade, caso existam questões que devem ser esmiuçadas até o tempo que for suficiente para os dois lados, estamos todos à vontade, não é? Mas apóstolo, tem a palavra, estava a falar, e por favor continue. Obrigado. Então, conforme eu dizia, que tudo mostra, até a natureza, a terra em si, Deus, os anjos, mostram que Kiko Felipe é o verdadeiro profeta. O que é um profeta? Um profeta ele não é um papagaio. Um profeta é o porta-voz de Deus para o seu tempo. Quando alguém diz que eu sou profeta, significa que esta pessoa tem uma mensagem da parte de Deus para poder apregoar aos vivos dos seus dias. Um profeta de Deus tem um chamamento, uma comissão e uma mensagem. E vem na via de uma profecia, quer dizer, os profetas antes dele anunciam que em tal tempo, em tal lugar, Deus fará tal coisa. Por exemplo, Kiko Felipe veio na via de Mateus capítulo 25, versículo 6 e Apocalipse 2, 14. Agora, o que faz de Kiko Felipe o único verdadeiro profeta mensageiro, atenção, me refiro de profeta mensageiro. Uhum. O que faz de Kiko Felipe o único verdadeiro profeta mensageiro sobre toda a face da terra? É porque em toda a face da terra, ele é o único que tem um chamamento, uma comissão, e uma mensagem profética que não são repetições das mensagens dos profetas antes dele. Quando Deus enviou Isaías, Isaías não veio para publicitar milagres. Isaías não veio para poder ser falatório, ser papagaio ou falatório. Mas Isaías veio à terra para poder vir apregoar do que Deus deu-lhe. Quer dizer, tudo quanto Isaías dizia, não era para poder, não é porque ele foi pesquisar na internet e descobriu que isso é assim e vem falar ao povo para poder fazer com que o povo compreenda que isto é bonito, não. Mas Isaías, ele por sua vez, recebeu diretamente de Deus e transmitiu aos homens. Por isso que nós hoje temos o livro de Isaías. Todo verdadeiro profeta não é fundador de uma denominação religiosa. Todo verdadeiro profeta não é fundador de uma religião ou uma seita ou uma organização religiosa. Mas ele é simplesmente o porta-voz de Deus para os seus dias. Ele tem uma mensagem como os profetas da Bíblia, mas algo novo. Vai ver algo. Uhum. Tu tens a Bíblia, você vê Isaías, Jeremias, Abacuque, não, Malaquias, Sofonias, Ageu. Mas o Isaías, se você conhece hoje Isaías, é porque Isaías teve uma mensagem. Mas Isaías fez grandes milagres, muitos milagres. Conforme Kiko Felipe faz muitos milagres. Mas não é os milagres de um profeta que é pregado. Conforme nós vemos nesses bandidos, esses papagaios. Você vê que mesmo Charles Boapati,
mesmo esses papá que toco, papá não sei o quê, fazem muitos milagres, muitas curas. Não é a cura que testifica que tal homem é um mas homem. Mas esses milagres de são reais? É milagre de Satanás. Satanás faz milagre, Deus também faz milagres. Como assim, Satanás? É... Sim, deixa eu explicar. Okay. Qual é a diferença entre os milagres de Deus e os milagres de Satanás? Os milagres de Satanás é para publicitar, para que as pessoas sigam tal pessoa por causa dos milagres. Por isso que em 2 Tessalonicenses capítulo 2, versículo 9-11, a Bíblia já disse isso. E em Mateus capítulo 24, Jesus foi claro dizendo: nos últimos dias virão muitos falsos profetas e falsos cristos. Que farão? Atenção. Cristo descreveu o que os falsos fariam. Que farão milagres e prodígios. E se possível, por causa disso ali, milagres e prodígios, se possível, enganariam até os escolhidos. Mas não é possível. Quer dizer, um falso profeta, que é um papagaio, um bandido, sei lá qual seja o título que pode lhe ser dado, a única coisa que ele sabe fazer e falar é milagre. Não tem mensagem. Já os milagres de Deus, Fly, vêm para confirmar a mensagem que o profeta que Deus enviou-lhe. Quer dizer, os milagres vêm em confirmação da mensagem que este profeta apregou. Mas não serão os milagres que o povo será pregado sobre este profeta. Quando Moisés era pregado pelos seus discípulos, quando Moisés era pregado pelos seus discípulos, quando Jeremias, quando cada profeta era pregado pelos seus discípulos, os seus discípulos não iam nas rádios ou televisões ou nas redes sociais ou em qualquer lugar em que eles poderiam ir e publicitar os milagres de tal profeta. Mas os seus discípulos iam em tais lugares para anunciar o que o Deus Supremo deu a este profeta para os nossos dias. E que todo aquele que não reconhecer tal mensagem que Deus deu-lhe, será isso e aquilo. Mas agora, o que nós vemos é o que aconteceu, Fly. Então, você vê que aqui em Angola, em Luanda, sobretudo, porque eu sou de cá mesmo, as pessoas já não encontram mais os curandeiros. Outra você poderia encontrar sempre um ali, outro lá. Já não outro existem lá. Os curandeiros? Desapareceram. Diminuiu o mundo. Sabes por quê? Por quê? Sabem ler. Sabem ler? Como eles agora sabem ler. Com o poder de cura que eles têm, pegaram a Bíblia, ok? Então, fizeram-se passar de profeta Ben Samuel, profeta Tony Cacalado, profeta Ismael Pinheiro, profeta Sadrek Lufankenda. Com o poder de cura, quer dizer, eles como souberam ler, com o poder de cura que eles têm, então abriram a igreja. Todos os que estão aqui... São quimbandeiros? São curandeiros modernos. Curandeiros. São curandeiros modernos. Os curandeiros tradicionais, conforme eu dizia aqui, desapareceram em grande número. Outrora você poderia encontrar sempre um ali, um outro lá. Mas estão onde eles apareceram? Porque eles souberam ler. Como souberam ler, com o poder de cura que eles têm, com a Bíblia e o nome de Jesus, estão ali a enganar multidões das pessoas. Você pensa que todos os que estão aqui seguem devido o quê? É milagres. Não tem mensagem. É papagaio. Então realmente faz ele é simplesmente papagaio. Isaías disse, Jeremias disse, Abacuque disse, é papagaio. É papagaio que repete o que você é profeta, mas está falando que Deus, qual mensagem é o que os profetas pregaram. Quando Jesus chegou ao templo, ele disse que é um profeta. Então, o sacerdote disse: se você é um profeta, qual é a sua mensagem? Jesus estava a explicá-lo e pediu então o livro de Isaías, com que ele pudesse ler o livro de Isaías, para poder mostrar do que ele veio cumprir. Jesus leu do que Isaías disse sobre ele. Quando Jesus leu, sabe o que aquele sacerdote disse? Dê-me o rolo de Isaías. Dê-me o rolo de Isaías. Você diz que és um profeta. Se tu és um profeta, tem que trazer a tua mensagem. Dê-me o rolo de Isaías. O sacerdote ficou lá com a mão estendida. Jesus deu-lhe o rolo. E Jesus começou a dizer: Moisés vos disse isso, mas eu vos digo isso. Isaías vos disse isso, mas eu vos digo. Quer dizer, um profeta tem uma mensagem. Um profeta não é um papagaio. Um profeta é portador das boas novas de Deus. Um profeta não vem brandir milagres. Não são os milagres que um verdadeiro profeta se apresenta a uma humanidade. Okay. Cacô Filipe fez grandes milagres.
Mas grandes milagres. Mas nós não propagamos os milagres de Caco Filipe. Pessoas no mundo inteiro, só ao lerem a mensagem do profeta Caco Filipe, foram libertos. Okay. Foram milhares de pessoas. Para que as pessoas compreendam que um verdadeiro profeta de Deus, ele é identificado por uma mensagem. É uma mensagem que identifica que tal homem é um profeta de Deus. Não é porque ele é fundador de uma denominação religiosa, não é porque ele faz milagres ou faz isso. Porque você veja algo, o Charles Boa faz tantos milagres. Os curandeiros, mulheres que não davam a luz, também dão a luz. Mas vamos falar que é Deus. Por isso que em Mateus capítulo 7, versículo 21 a 22, Jesus disse: no último dia, muitos virão e dirão: Senhor, foi em seu nome que nós fizemos isso. Senhor, foi em seu nome que nós fizemos acolá. Mas Jesus dir-lhes: apartai-vos de mim, vocês que praticam a iniquidade. O bem-me Samuel que está aqui. Em que nome é que ele cura? Em nome de Jesus. O Tony Calado que não está aqui. Em que nome é que ele cura? Em nome de Jesus. O Ismael Pinheiro que não está aqui. Em que nome é que ele cura? Em nome de Jesus. O Sadraque Lufankenda. Em que nome é que ele cura? Em nome de Jesus. Todos esses bandidos curam em nome de Jesus, mas eles têm doutrinas diferentes, têm princípios diferentes. Mas qual é este Jesus contraditório, confusionista, que dá um Espírito Santo neste camarada, um Espírito Santo no Sadraque Lufankenda, um Espírito Santo no Ismael Pinheiro, um Espírito Santo no Tony Calado, e nunca lhes diz que em Deus não há confusão, não há contradição? Todos eles chamam-se irmãos em Cristo, mas irmãos de qual é em Cristo? Vê algo, em 1 Coríntios é dito: Satanás se transforma em anjo de luz. Não é o verdadeiro Jesus Cristo, o Deus Todo-Poderoso que enviou o profeta Caco Filipe, que eles adoram. Eles adoram Satanás, o Cadiapemba, em nome de Jesus. Profeta, bem, acredito que quer tecer aqui uma opinião relativamente, sim, ao que foi dito e às palavras do apóstolo Hugo. Mais uma vez, esse camarada me provoca, ele é maluco. Ele e o Caco Filipe. Uhum. Mantenho essa posição. Não são falsos. Vou voltar no versículo, em João capítulo 2. Vamos ler o seu versos 21. Se você prestar atenção, ou do verso 23, se você prestar atenção, a Bíblia nos diz assim: Jesus Cristo esteve numa festa em Páscoa e ele performou milagres. E aquele milagre fez com que as pessoas que estavam naquele lugar pudessem acreditar na magnífica mão de Deus. Escuta isso. Todo indivíduo que não tem poder, todo indivíduo que não foi mandado com a graça de Deus, sempre vem com esses argumentos. Por isso hoje temos vários cristãos lombuchos, cristãos sem cabeça, cristãos vagabundos como ele. Em que termo? Eles crêem simplesmente que não. Mesmo se eu estou a sofrer, vou aguentar o sofrimento, porque é a vontade de Deus eu estar nesse posicionamento. Enquanto que é a vontade de Deus que os milagres sejam demonstrados para que possamos atrair as pessoas de volta a Cristo Jesus. Esse tipo de mensagem, a primeira coisa que ela dignifica, ou a primeira coisa que ela estraga tudo, começa onde? Começa em fazer as pessoas ver que toda pessoa mandada do Espírito Santo, segundo ele, toda pessoa que é mandada do Espírito Santo, e pode talvez ter a graça da cura, pode talvez ter a graça financeira para ajudar as pessoas a prosperar. Esse tipo de mensagem vem no seguinte momento, para poder desestabilizar a fé das pessoas a ver que não, o resto das coisas que acontecem, tudo é falsidade. Eu pergunto com toda a humildade. Quer dizer que todos os milagres feitos na Bíblia nós vamos abolir pelo nome de Caco Filipe? Quem é Caco Filipe? Caco Filipe está onde na Bíblia? Caco Filipe vem da onde? Ele começa com uma frase e ataca os nossos. Eu, a vez passada, ouvi, ele atacou o mais velho, a maioria dos reverendos. Atacou o mais velho Afonso Nunes, atacou o reverendo Nguimbe, atacou o reverendo Nzuzi, atacou o Mies. Vou dizer uma coisa. Eu não posso crer nesse tipo de mensagem de contratempos e de contra-ataques. Se na verdade ele diz que nós, os pentecostais, temos problemas em não acreditar no outro, é ali onde eu estou a te dizer que tudo começa com o coração.
O Tony Calado, ou seja, o Shadrach Lufoquendo, ou seja, Ismael, cada um deles, não nascemos na mesma barriga, cada um veio de barriga diferente. Não era possível todos nós concordarmos, porque até a própria Bíblia, os que começaram a coisa da Bíblia, onde ele está falando dos apóstolos, onde o nome dele, apóstolo, sai na própria Bíblia, os próprios Paulo e Pedro não se entendiam. O problema aqui, nós não temos que focalizar se nos entendemos, se acreditamos na mesma coisa. Não. O foco deve ser Jesus Cristo. Ele pergunta algo. Qual é a tua mensagem? Eu te dei a minha mensagem. 1 Coríntios 4, 20. A minha mensagem é demonstrar o poder de Deus. Porque já ouvimos muitos falatórios. Já ouvimos muita coisa. Então, minha filha está no hospital doente. Simplesmente vou lhe trazer uma palavra vazia. Cacu Felipe existe. Cacu Felipe vive. Por isso é que até agora ele continua gago. Por isso até agora ele é gago. Como assim? Eu não posso seguir um Deus que não consegue lhe libertar da própria gaguice dele. Vamos voltar na Bíblia. A Bíblia fala de alguém chamado quem? Moisés. Moisés era quê? Gago. Mas Deus sabia, esse gajo, se eu lhe deixar pregar, as pessoas vão começar a lhe rir. Moisés era gago? Era gago. Gago de verdade. Oh. De bobobo. Esse até não é gago. Esse está a experimentar ser gago. Está a tentar gaguejar. Deus fez uma logística para Moisés, disse: Moisés, se eu te deixar ir assim, o povo vai te rir demais. Vou fazer uma logística, vou colocar Arão na tua frente, para que Arão faça o quê? Possa falar e você simplesmente demonstre o poder. Um Deus que não fez logística para esse gajo, continua gago até agora. Quer dizer, se eu tenho um filho gago em casa, eu trazer na igreja dele, você vai me dar o quê? Esse vai curar meu filho, esse. Deixa-me acreditar no poder. A salvação é individual. Esse chimadié estão a trazer um tipo de mensagem. Não, os Ngimbi, os Shadrach são assados. Olha, o Shadrach prega a palavra de Deus e está a ganhar almas para Jesus Cristo sem atacar ninguém. Esse, se não pregar nossos nomes, a igreja dele não enche. E ele falou mais uma coisa. Ele disse de algo que não sei o quê, esses aqui. Nós não pregamos ele na nossa igreja, mas ele prega. Ele falou de rádio, de TV. Esse Madie, entre eu e ele, quem está sempre nas rádios? Esse toda hora está aí. Todos os santos dias. Você que fala mal da... Você só não chama Fly de falso porque ele te ajuda no programa dele. Você sem Fly, você é qual? Você. Deixa-nos pregar Jesus Cristo. O nosso problema não é se atacar. Se você acredita no teu cacu, você e o teu cacu se mandam. Nós acreditamos em Jesus. Jesus é poder. Jesus é vida. Na vida ou no percurso de Jesus, o que é que houve? Milagres após milagres. Milagres após milagres. Agora vem um tal de Cacu Felipe nos contrariar sobre os milagres. Mano, essa Angola é Angola da Assembleia de Deus, é Angola do Simão Toco, é Angola dos Quimbanguistas, é Angola da Metodista, não é Angola de Cacu Felipe, nunca será Angola de Cacu Felipe. Ótimo. Ele é maluco. Ok, gostaria de entrar naquilo que é também um dos propósitos que nós temos. Como disse logo no início, né? Como não é habitual, eu adoraria continuar o programa de forma liberal. Uhum. Penso que vamos viajar também. Sim. Nesse conceito. Mas há aqui questões e estamos numa altura. Vou reiterar aqui um detalhe interessantíssimo. Uhum. Já conseguimos. Se me permites. Vou já lhe dar a palavra. Já conseguimos atingir 25 mil pessoas e nessa altura este é o maior número. Atenção, supera sim o evento da RRPL que teve 23 mil pessoas a ver o live, onde foi o maior live que Angola teve. Nesse momento, esse é o maior. Já atingimos 25 mil. Até o momento, não há nenhum lugar. Estes números são nossos, felizmente. Mas obrigado pela audiência e vou pedir a vocês que subscrevam no canal. É muito importante subscreverem no canal para continuarem ligados. Nós temos muito mais. Deixem o vosso like, porque é assim que nós, enquanto plataforma digital com nome YouTube, sobrevivemos. Partilhem, tragam cá mais pessoas, porque o debate está totalmente interessante. E eu gostaria que vocês ficassem ali do princípio como estão até o final. Não saiam dali. São 25 mil pessoas até esse momento e é importante. Vamos atingir, vamos superar. Se calhar até podemos colocar aqui 40, 50 mil pessoas. Vamos colocar isso na história. Penso que o debate ainda vai ter muito o que se falar. Mas eu ia fazer perguntas, o apóstolo Hugo queria continuar, mas há aqui questões, porque senão vamos ficar todos no assunto. Bloqueados no assunto. No assunto e é melhor colocar e também minutos e essas coisas todas. Exatamente. Nós precisamos evoluir. Eu fiz uma pergunta e eu acho que isso vai ser importante nós entendermos a vossa visão a título individual sobre como é que vocês descrevem a natureza de Deus.
de acordo às vossas crenças. Penso que de forma subliminar já foi ali mencionado e tal, mas eu queria que fossem mais objetivos, não é? Para depois dar-me sequência a... Eu tenho aqui quase 60, 70 perguntas e nem sequer chegamos na primeira do qual foi preparado. Então vamos lá tentar responder esta, né? O BM acaba de falar, então vou dar aqui a palavra ao apóstolo Hugo para nos responder como é que descreve a natureza de Deus de acordo à sua crença. Antes mesmo de eu descrever, permita-me eu abrir aqui um parênteses sobre alguns pontos aqui a qual eu pude notar. É importante, quando nós estamos em um debate, sermos capazes de prestarmos atenção e compreendermos o que a pessoa quer dizer. Aqui o BM estava a dizer que não, enfatizou de uma maneira como se eu não acreditasse nos milagres, enquanto eu fui categórico em dizer que tem milagres de Satanás, a qual ele faz parte destes mesmos milagres, e há milagres de Deus. Os milagres de Satanás é para publicitar, quer dizer, é para você compreender que eu sou verdadeiro. Você vai me compreender que eu sou verdadeiro por causa de milagres. Mas as pessoas não seguiram Isaías por causa de milagres, por causa da sua mensagem. As pessoas não seguiram Jeremias, Abacuque, não, Sofonias. Um profeta, o que atrai um profeta é a palavra. Os filhos de Deus creem em um profeta por causa da palavra, porque a palavra é Cristo. E os filhos de Deus foram criados pela palavra. Então é a palavra que os atrai. Há milagres, milagres de Deus e milagres de Satanás. Os milagres de Satanás, repito, é para publicitar. Os milagres de Deus servem para confirmar a mensagem do profeta que Deus envia. Cacu Filipe faz N milagres. No seu livro tem tantos testemunhos de milagres. Milhares de pessoas foram curadas através da mensagem do profeta Cacu Filipe. Mas não é o nosso trabalho divulgarmos... Nunca foi referenciado algum milagre. Mas é referenciado tudo isso. A medicina confirmou no site do profeta Cacu Filipe. Quando nós estamos... Como é que eu vos classifico? Instituição, religião? Não, nós somos discípulos do profeta Cacu Filipe. Acabou. Os discípulos do profeta Cacu Filipe nunca referenciaram os milagres publicamente do vosso... Quando nós estamos a pregar, nós não publicitamos milagres, porque Cacu Filipe tem uma mensagem. Milagres é para papagaios. São os discípulos de papagaio quem devem publicitar milagres, porque ele não tem palavra, ele não tem mensagem. Como ele não tem mensagem, então o curandeiro, então, estão ali seguir por quê? É porque alguém publicitou lá, eu tinha minha filha, não concebia, foi naquele tio, ele ficou curado. Não é isso aqui, é milagre, não tem mensagem. Mas não acha que a partilha dessa informação é importante para atrair outras pessoas que também podem ser beneficiadas? Não, um profeta de Deus traz o que Deus deu-lhe para poder apregoar para a geração. Okay. Este é o trabalho de um profeta. Por isso que a palavra hebraica para profeta é Nabi. Esta palavra significa porta-voz. Quer dizer, o profeta é o porta, é a boca de Deus. Vê algo. Eu ali estou curioso e vou mesmo ter que lhe questionar. Mas disse que não discordou de existirem milagres. Mas esse milagre beneficia. Se alguém tinha um problema, como por exemplo atingir para engravidar, e dentro de uma igreja, de algum local, lhe foi dada a graça através de um milagre para poder estar concebida, isto não é benéfico para a pessoa? E as outras pessoas que estão do outro lado e passam pelas mesmas dificuldades, penso que muita gente deseja ser pai ou mãe, não é? No caso, as nossas mulheres, não será benéfico, apóstolo? Então, a divulgação dessa informação, se é que isso existe mesmo, se esses milagres existem, não pode beneficiar terceiros. Deve-se reter essa informação, não se deve divulgar para não atrair mais pessoas? Esse é o seu ponto de vista? É por esta razão que você vê que agora em qualquer esquina, mesmo onde está lá a igreja dele, aí no palanque, em qualquer rua, você vê bué de igreja. É devido a isso. As pessoas estão a sofrer. Mas eles fazem milagres ou não, apóstolo? Milagres de Satanás. Falsos milagres. Ah, são falsos milagres? Sim, então as pessoas que deram-lhes a graça de poder estar concebida, é tudo falso? É milagre de Satanás. É tudo falso. Compreendo o seguinte. É por isso que há muitas igrejas já deram conta disto. O povo sofre. O povo padece. João viu que na ilha de Patmos, que no fim dos tempos, que é os dias em que nós nos encontramos, que as dificuldades da vida levariam toda a terra a estas igrejas para poderem receber a marca da besta. Sabes por que há
pastor que ele vai pôr a água em sua boca, vai vir cuspir na boca do fiel, em nome de Jesus. Sabe por que as pessoas obedecem isso? Sabe por que esse senhor que está aqui pega azeite, pega algumas águas, não se tira onde, mistura aí com algumas coisas, fica a vender aquela embalagem às pessoas para ser curado? Você sabe por que é isso? Sabe por que eles que têm... Eles são os bandidos que chamam Tunda Mugila, é? Produto de curar Tunda Mugila. É nome mesmo de produto de curar. Tunda Mugila. É produto de curar. Tunda Mugila. É, Tunda Mugila. É? Vão tirar água da torneira, falam que tiraram dos de Israel, vão vender aquela embalagem mesmo de gelado, uma embalagem tão pequena, vão vender as 15 mil, 20 mil. É por causa de quê? Esta situação. Porque o tal vizinho, eu costumo te explicar aqui, Fly, o trabalho dos falsos é publicitar milagres. Eles não têm mensagem. Eles não são boca de Deus. Ele é profeta. Agora, vê o que ele está dizendo. Ele disse que não, a minha mensagem, olha para o profeta o que ele veio cumprir. Falou que minha mensagem, ele veio cumprir de 1 Coríntios 4:20. Quer dizer, aqui diz, porque o reino de Deus não consiste em palavras, mas em poder, assim é a mensagem dele. E agora então, aquela senhora aí é quem é? Ah, pá. O Charles Boa Pati também sem mensagem dele, porque é só isso que é. Vamos lá. Fala muito do Charles Boa. Sim, porque o Charles Boa Pati é um curandeiro. Ele não usa o nome de Jesus para enganar as pessoas. Ele não usa a Bíblia para enganar as pessoas. Por isso que ele acaba de se tornar mais espiritual, ok? Do que estes homens que usam a Bíblia para enganar. Ele deveria estar no seu canto, como curandeiro moderno. Eu nem poderia desvelá-lo. Mas a partir do momento que você usa a Bíblia e o nome de Jesus para enganar as pessoas, então é importante que você saiba. Veja o que ele está a dizer. Ah, não, ele ataca os mais velhos. Está a chamar o Afonso Nunes, o Bingo, que é de mais velho. É já uma forma de respeito. Um profeta não se associa. Um profeta não pode ter medo. É o que eu falo. É autoridade. Eu tenho mandato para falar o que eu estou a falar. Veja, é profeta de Deus, veja, bué de segurança. É? Antes de começar o programa, estamos a controlar aqui. Você vê, a longa vida da galinha depende dos homens, mas a longa vida da águia depende somente de Deus. O que quer dizer com isso? O que quer dizer que ele é galinha, então a galinha, para conseguir sobreviver, o homem tem que cuidar, mas a águia não. A águia, ele consegue ver sozinho, ele vive, sobe nas alturas e assim por diante. Compreenda, Fly? Estás a dar quanto um momento. Não, okay, não, okay, okay, não, não, Fly, eu devo terminar o meu raciocínio hoje. Não, não, ele terminou. Só que eu não fica nervoso, calma, Fly. Eu tenho muita coisa para abordar. Vamos abordar, nós temos muito tempo também. Sim, mas eu tenho que terminar o meu raciocínio. O raciocínio não está a terminar, ele só está na boa de curva, cara. Terás muito tempo. Devagar, devagar. Não fica zangado, devagar. Terás muito tempo. Reduz, a luz está aqui, você fica cá. Você está nervoso porque é no momento. Fica cá. O problema, o teu momento não acaba. Sim, está sempre eu tenho palavra para falar. Não. Coloca tempos, pelo menos. Okay. Não, mas fala aí. Então, toda assim, pergunta que você lhe perguntou até agora, não. Exato, eu em particular, a minha experiência com os convidados, a primeira vez que estivemos juntos foi muito positiva e deduzi, aliás, e até agora continuo a deduzir, claro, sim, entendo que pode haver aqui alguma discordância sobre a condução do tempo, deduzi que haverá essa flexibilidade em deixar pelo menos um ou outro concluir, não é? Okay. Sim, mas lá está, nós estamos aqui num debate onde as ideias estão a fluir e as respostas também, e é claro que criar um monopólio a nível de respostas pode de alguma forma congelar o pensamento a seguir. Então vamos tentar sintetizar o nosso discurso. Eu acho que podíamos usar um cronômetro, né? Onde, para responder às questões, o máximo 3 minutos para cada, acho que deste jeito. E depois, quando terminar, pode voltar, se quiser concluir e tal. Eu acho que depois desse jeito nós podemos, de alguma forma, ter uma condução um pouco mais pacífica e razoável. Né? Agora, Fly, vou dar a resposta desse aqui do segurança que ele falou. Estamos de acordo? Sim, estamos de acordo. Aposto-me. Assim está bom. Eu sou que esse não sou de mais Fly. Mas permita-me só eu terminar só. Ele não está terminando. Não, profeta. Desta forma não funciona. Só um segundo, peço desculpas. Só para tentarmos chegar aqui a um consenso, né? Eu preciso que estejamos os três de acordo com a posição a nível do tempo. Sim. Não é? É para gerirmos. Nós temos muito tempo, de facto. Ainda só são quase 21, portanto, penso que o profeta até pode, ele tem outros compromissos, eu entendo,
mas vai nos dar mais um tempinho para chegarmos até algum consenso. Vamos tentar sentir. Eu também já estou a falar muito. 3 minutos. Ok. Para continuarmos e eu estou a gostar de ouvir-vos os dois. Apóstolo, 3 minutos, pode ser? Ok, está bem. Então, okay. Ele então, estava aqui a realçar. Deixa aquele continuar os 3 minutos. Sim, ele estava aqui a realçar. Não, eu quero responder. Vou não, deixa-me eu terminar. Ele dançou muito. E eu que não vou esquecer. Não, para não está como. Ele vai dançar. Dê-me os meus 3 minutos. Vamos chegar a um acordo. Deixa-me eu terminar. Deixa-me eu concluir. Tá bom. Tá bom. Ele está a chamar Afonso Nunes e os outros demais velhos. Deixa-me eu terminar. Não, eu concluir. Está a chamar estes demônios de mais velho. É para quê? É para quê? Eu chamo-lhes de demônios. Okay. É o que eles são. Um profeta de Deus deve ter autoridade. É profeta, tem medo desses bandidos. E o respeito? Não, a questão não é respeito. Um profeta de Deus fala daquilo que ele recebe de Deus. O que eu só falo, quando eu chamo Ben Samuel, sabe aquilo que Fonkenda, Ismael Peno, de demônios, de encarnação de Satanás, eu não estou a falar porque eu sou indo dormir, só vim aqui para falar, para poder iludir as pessoas, não. Um profeta recebe uma visão. Jacó Filipe viu todos esses homens. Suas cabeças eram cabeças de demônios. Seus corpos eram corpos de homens. Um profeta fala de acordo com a visão que ele recebeu. Você acha que esses Afonso Nunes, Sadraque Lufonquenda, Ismael Pinheiro são servos de Deus? Tem medo de falar o quê? Okay. Tem medo por quê? Você vai chamar de Papa de servo de Deus? Tem medo por quê? Você, profeta, tem que ter autoridade. E Elias foi categórico em dizer que fora dele ninguém é servo de Deus. Agora você tem medo de quê? Hã? Apóstolo. Um profeta tem que ter autoridade. Okay. Então, profeta, tem a palavra. Ok. Povo, mais uma vez, esse gajo é maluco. Ele rebenta, diz o seguinte: ah, ele veio com bué de guarda. Jesus andava com quantas pessoas? Não era multidão. Os próprios discípulos de Jesus eram quanto? Não 12. Esse gajo é maluco, cuidado, vocês vão perder vossas vidas seguindo esse maluco. Segundo, ele quer que eu respeite Cacu Filipe, mas não quer que eu respeite Afonso Nunes, ou você. Afonso Nunes são pais. Para eu e você abrir a nossa boca, nós os dois, são esses mais velhos que apanharam porrada por nós. E eu acredito em Deus Pai. Disse assim: filhos, honrai os vosso pai e a tua mãe. Primeiro ponto. Eu não me curvarei a um Deus que não respeita os adultos. Não me curvarei a um Deus que não respeita os que trilharam o caminho. Quer dizer, esse gajo quer me convencer a seguir Cacu e respeitar Cacu. Um gajo que não se encontrou com Cacu, mas está me trazendo uma mensagem que eu não conheço, nunca vi. Nunes são mais velho que todos os sábados. Na igreja dele, proporciona alimento para a pessoa. Esse gajo e o Cacu Filipe dele fizeram o que em Angola? O que é que fizeram para as pessoas em Angola? Mais um ponto, ele diz que não, os falsos profetas se baseiam simplesmente em quê? Em milagres. Vamos lá, 1 Coríntios capítulo 2, versos 4 diz assim: minha mensagem não é proclamação, não são formas de palavras persuasivas. Esse, Madie, única palavra que ele e o cacu dele trazem é persuasão. Segundo, quer me ensinar ética de como ser um profeta. Profeta não pode ter medo, meu irmão. Se Isaías correram, fugiram à raiz, eu sou quem para não sentir medo. Se Estado nos aparecer aqui, nós os dois, você vai abrir essa tua boca? Você tem igreja, você sabe o que é ter um organigrama de talvez 200, 300 pessoas te seguir, você ter a paciência de alimento. Meu caro, vamos respeitar os mais velhos. Se você quer que eu acredite no Cacu Filipe, você tem que acreditar nos meus. Eu sou angolano, acredito no Afonso Nunes, acredito na Mé, acredito no mais velho Francisco, acredito até nos muçulmanos, acredito até no padre. Porque você não é Jesus Cristo de Nazaré. Quem julga o povo é o Senhor. Eu e ele não temos julgamento a dar para ninguém. Nós somos simples servos que vamos pregar a mensagem. Terceiro ponto, ele contraria a mensagem de Deus. A palavra diz o quê? A minha videira é grande, mas os servos são poucos. Como é que ele vem, me classifica e diz que o Cacu Filipe é o único profeta? Oh, agora, vou seguir quem? Esse maluco com o pai dele? Ou vou seguir a palavra de Deus? Ele e a palavra, quem veio primeiro? Cacu é que nasceu primeiro?
ou a Bíblia que nasceu primeiro? Então Deus me diz, tenha honra e respeito pelos mais velhos. Deus está me dizendo, quer dizer, tenho que descumprir Deus com a palavra e acreditar no cacu. Profeta, 3 minutos e obrigado. Nego-me isso. E obrigado pela compreensão, Apóstolo Hugo. É assim, vamos partir para aquilo que é as questões que... Porque ainda não entramos Sim. no assunto. Mas o apóstolo, ele ficou de me responder a pergunta que eu fiz. E o assunto a falsos profetas e Cacó Filipe também faz parte daquilo que é a nossa pauta, a nível de questões, não é? Há questões específicas, portanto, convém olharmos para aquilo que são os tópicos, acho que por uma questão de coerência, porque são homens que representam a palavra, já deu para perceber em segmentos diferentes, mas que há pessoas que se identificam com a mensagem. Então, é também um espaço para nós darmos continuidade a essa mensagem que vocês, por norma, pregam na nossa igreja. Na tua igreja. O apóstolo não tem igreja, os discípulos de Cacó Filipe pregam, né? E ele prefere que assim seja tratado. Mas o primeiro tópico, e aqui o tempo, eu não concordo, passou, para que fique bem claro. Eu acho muito pouco, é muito limitado, 3 minutos. Mas, pronto, é uma questão de urbanidade. Né? Vamos então entrar, e está muito interessante. Vou reiterar, só para quebrar aqui um bocadinho o gelo, estamos quase a chegar a 30 mil pessoas. Eu acho que é seguro afirmar que a Angola inteira está a assistir, porque já começa a receber mensagens que outras pessoas estão a transmitir em outros lugares. Mas aqui nesse espaço, nós estamos com 29 mil e epá, essa gente... Hã? Já estamos lá. Já estamos. Pois, já estamos lá. Vamos dar continuidade. Portanto, a primeira questão não foi respondida, mas também não vou insistir, não é? Portanto, eu vou entrar para um tópico que penso que também está relacionado com o que foi discutido há pouco sobre ser ou não ser, salvação e redenção. Não é? Essa pergunta pode ser aqui um pouco complicada para o apóstolo. Complicada não, né? Talvez não sei se vai me responder e como, mas tem a ver com religião. Como as religiões abordam o conceito de salvação e como confiar? Eu sei o seu conceito sobre religião, mas na sua visão, se a pergunta fizer sentido para si, eu gostaria que tecesse aqui algumas palavras a título de resposta, não é? Como as religiões, porque elas existem, abordam um conceito de salvação e como confiar? Posso aumentar para 4 minutos? Certo. Eu profeta Ben, sim, mano. Posso dar 4 minutos? Pode ser até 5. Até 5, porque eu senti que tinha mais algo a dizer. Não faz mal. E tive que o cortar, sim. E respeitou muito bem, okay. Os minutos. Né? Vamos então... Está a contar. A religião são coisas curiosas que os homens fizeram, é uma maneira que os homens criaram para poder ligar os homens a Deus. Enquanto não é possível a religião ligar o homem a Deus, sempre Deus, na sua graça e soberania, enviou profetas mensageiros com mensagens para conduzir o seu povo. Como é que surgiu a religião? A religião são invenções dos homens, e elas simplesmente, sobretudo aqui em África, ela veio no sentido de colonizar. É conforme a língua, ok? Por exemplo, aqui, a religião predominante, aqui eu diria que é o cristianismo, sem medo de errar. Mas agora, então estamos agora a ver pastores, profetas, apóstolos, assim em diante. Então, você vê que eles são pastores ou profetas, é devido ao colonizador. Significa que se fosse os árabes a nos colonizar, nós seríamos muçulmanos. E eles não sabem que esses que são chamados de profetas seriam imãs. Seriam os imãs, que são os pastores lá, os líderes do islamismo. É para que as pessoas compreendam que a religião não tem nada a ver com a salvação. A religião é uma corrente de Satanás que veio acorrentar a humanidade para levá-los distante de Deus. Ao ponto que o que está no cristianismo como religião, porque o verdadeiro cristianismo não é uma religião, e é o que eu acredito. O verdadeiro cristianismo é um modo de vida. Ok? Então, os que estão dentro do cristianismo, eles acreditam que eles são os únicos verdadeiros. Os que estão lá no Islão, querem que são os únicos verdadeiros. Mas todos eles, seja os do cristianismo, do islamismo, do hinduísmo, xintoísmo, jainismo, sikhismo,
todas as religiões estão divididas. No Islão, você vai encontrar os xiita, os salafista. No cristianismo, irás encontrar os católicos, os protestantes, os evangélicos, os branamistas e missões e ministérios. Todos esses já vamos encontrar aí dentro, já tem lá as raízes, as folhas que estão lá aí, esses pentecostais, porque ele também é só uma folha de um ramo de um outro ramo. Estás a compreender? Então, vamos olhar tudo isso. Todos estes fizeram com que o povo pudesse acreditar em um Deus imaginário. Eles não creem no verdadeiro Deus, que é o Senhor Jesus Cristo, o Deus Todo-Poderoso, que é o Deus dos Espíritos dos Profetas, segundo o Apocalipse capítulo 22, versículo 6. Eles creem em um Deus imaginário. Agora, você vê que todos eles dizem crer em Jesus, mas o Jesus que o cristianismo acredita é um demônio. Não é o verdadeiro Jesus, mas eles chamam a um demônio de Jesus e eles pensam que é Jesus. Por isso que, apesar de terem doutrinas diferentes, essa aqui na igreja dele, você vê mulheres com pantalão, mulheres com calças, mulheres com mecha, cabelos falsos, tipo cara chico, como mulheres com lábios todos pintados como Isabela. Aquele você pode encontrar mulher com saias, não pode dizer. Todos eles estão dentro do cristianismo. Esse crê que tem que ser salvo guardando o sábado. Aquele, todos dentro do cristianismo. Mas todos eles dizem crer em Jesus. Se Jesus viesse hoje. Mas mulheres com pantalonas e a forma. Eu vou chegar até ali, Aí vão, vou chegar até ali. Porque eu tenho que contar só um minuto para responder a tua questão. Okay. Você vê que todos estes aqui. Perdi o fio. Todos esses aqui acreditam em um Jesus. Mas este Jesus que eles acreditam é qual Jesus? É um Jesus imaginário. Não é o verdadeiro Jesus. Por quê? Ele diz que Deus lhe aparece. Deus lhe revela. Então, o Eliseu Agostinho, também Deus também lhe revela. O Tony Calar também Deus lhe revela. Mas Deus revela-lhes algo diferente com doutrina. O mundo não consegue compreender que este Deus é um Deus confusionista. Não é o verdadeiro Deus, porque o verdadeiro Deus, ele não é Deus de nenhuma religião. O verdadeiro Deus é Deus dos espíritos dos profetas. A religião é uma forma de colonização. E eles mesmos não sabem. A religião veio cortar a noção de profeta. Veio destruir a noção de profeta. Porque o povo não tem como ser conduzido fora de um profeta. Porque o profeta é os olhos do povo. Sem um profeta não tem como o povo ver. Você vê? Mas agora, as pessoas estão introduzindo as religiões. Então, as religiões tornou-se como um mediador entre Deus e os homens. Mas isto nunca foi possível. E isto nunca será possível. É sempre um profeta. Por isso que, em termos de salvação, não tem como alguém ser salvo morrendo em uma denominação religiosa. Não tem como alguém ser salvo morrendo em uma religião. Se alguém é um filho de Deus... Lá está. É uma coisa que eu particularmente detesto, é cortar o raciocínio. Sim. Aposto, peço desculpa. Não, ok. Estamos a cumprir o tempo. Sim. Certo. Profeta Ben, a pergunta também é direcionada a si, sim. Mas responde do modo que lhe fizer confortável, aliás. Ok. E aqui tem a questão, só para reiterar, como as religiões abordam o conceito de salvação e como confiar? Bom, ali eu gostaria que nós lêssemos Marcos 16, 17, para nos ajudar a dar uma base aqui. Marcos. Antes de irmos no Marcos, vou lhe responder de acordo ao que ele pediu sobre a roupa. Ele falou que na minha igreja vai jovens vestida de pantalão. Mas tem a questão no ar. Depois, sim, sim, aquilo também vou responder. Não, okay. Ok. Mas aquilo é a base. Temos que limpar já o lixo de uma vez. Yeah. Em Isaías 61, versos 10, se alguém tiver, pode ler para nos ajudar, para nós não começar a voltar. Anybody has it there? Yeah, you can read it aloud, please. Isaías 61. 10. Yeah. Sim. Transborda em alegria em Deus, o Senhor, a minha alma, escuta bem, se alegra no meu Deus. Uhum. Porque ele me vestiu com as vestes da salvação. Para ainda ali. Primeiramente, não existe um verso bíblico que pode nos dar base assim de dizer que não mete pantalona, não faz isso, não faz aquilo. Não existe isso. Para já, eu devo me alegrar com tudo que o Senhor me dá. Meu irmão, na minha igreja,
Ali você acertou. Vai mesmo pessoa com pantalona e vai continuar a vir pessoas com labéus, vai continuar a vir jovens com cabelo até na bunda, porque isso não tem nada a ver comigo. Eu simplesmente prego a mensagem. E eu acredito que a sua mensagem, seguir Cacu Filipe, vai nos tornar velhos. Quer dizer, para Cacu Filipe temos que amarrar panos, temos que tirar os lábios. Esses são os gajos que estragam o casamento das pessoas. Eu já estou ali notar que esse Moui aqui não é feliz. Quer dizer, cada uma dele veste pano de demais. Por isso é que ele não tem nem visibilidade. Eu não acredito, desculpa, eu não acredito que esse nosso amigo tenha uma sensibilidade em termos de beleza. Eu acredito que, desculpa, mas eu acredito que você é muito primitivo, é tipo o avô. Eu me alegro, Isaías capítulo 61, versos 10, me alegrarei no Senhor, porque o Senhor que me vestiu, Deus não tem problema, eu meter meu casaco bonito, eu andar com o iPhone 15, eu andar com o Z Fold 5, Deus não se preocupa com isso. Hugo, Deus está preocupado com o meu coração, Ele está preocupado com a minha salvação. O que é a salvação? Eu tenho que estar bem em Cristo. Não quer dizer, Fly, eu se deixei o mundo, é porque Cristo me apresentou uma proposta melhor. No mundo eu ia nas festas, no mundo eu estava na discoteca, no mundo eu fazia bué de besteiras. Vir em Cristo veio me fazer notar que Cristo é mais delicioso do que o mundo. Esse homem não vai me convencer que vestir tem a ver com o padrão de Cristo. Não. Mesmo o próprio Paulo estava sempre a nos ensinar. Preocupem-se com o vosso coração. Tu a voltar para trás. É o coração que Cristo precisa. Cristo não tem nada a ver se eu vesti bem, se não vesti bem. Mas isso é por isso que você está vendo hoje em dia. As igrejas estão a ser muito combatidas, porque mesmo o próprio Estado vê a igreja como uma ameaça de quê? De extinção, de que as pessoas vivam bem. Vai ver pessoa desde que entrou na igreja, virou fusca. Era bonita, tinha presença, mas desde que ele começou a fazer parte da igreja, as pessoas lhe dizem, você estragou. Por isso você está vendo, tem famílias que abandonaram os filhos deles porque entraram na igreja. Esse padrão. Igreja não é esse padrão, que temos que vestir assim, temos que estar assim. Não. Eu tenho que me vestir de uma forma, desde que eu não vou lhe fazer pecar, não vai me fazer pecar. Se eu vestir minha calça, vais pecar por quê? Se você pecar, você é intencionado. Olhou no meu rabo por quê? Olhou no meus seios por quê? Eu meti decote para ti? Você que me manteu? Você que me casou? O decote é para o meu marido. É para eu próprio. Agora, como é que nós estamos aí centralizar Jesus Cristo com vestir? O que é que Jesus tem a ver com roupa? O que, que Jesus tem a ver com carros? Conforme eu ia lhe dizendo, o nosso irmão aqui disse, não, olha ele cheio de guarda. Meu irmão, se você não tem dinheiro para sustentar a guarda, não é meu problema. Eu tenho cumbu para sustentar essas minhas pessoas. Deus me dá do meu pouco. Eu me preocupo com mas a minha vida. É necessário andar com guardas? Offline. Uhum. Se o presidente tem guarda, eu sou quem para não ter. Há breve tempo, não vimos aqui o nosso cota aqui da Mundial. Gosta de dar boi de abraço nas pessoas. Abraçou a pessoa, lhe picaram com faca, mano. Ter Jesus não significa ser descuidadoso. Eu posso ter Jesus e ter uma segurança na boa. Jesus andava com muita gente. Só para você ver que o nosso irmão tem um espírito da mentira dentro dele. O nosso irmão rebenta, diz que não, o BM vende água. Que Deus te castiga e te dá uma porrada que você vai ficar mesmo consciente. Porque esse gajo é mentiroso. Eu mesmo, Samuel, não vendo que a porrada celestial localiza esse miúdo aqui. Isso é diabólico, ele vende água. Eu vendo água. Foste na minha igreja. Falo. Você não é falso, você é maluco e mentiroso, porque eu não vendo água. Perfeito. Nunca vendi água. Fly. Tá bom. Sim, se vai me dar o tempo para uma questão, ainda vou rebater. Não, Fly, senta depois no vou entrar. No minuto, sei o que eu estou a dizer. Okay. Então há mais detalhes para abordar sobre as afirmações. Sim, com certeza. Ok, então. Tá bem, é assim. Vamos lá. Vê algo. Ele está a dizer que não há nenhum versículo bíblico que diz que a mulher não pode usar calça, mancha, assim por diante. Você vê. É o que eu disse, o que eu estou a dizer, eu não estou a dizer conforme ele está aqui, talvez a querer dizer para cuiar ou para sei lá uma outra coisa, não. Eu estou a dizer por um mandato. Um profeta não é papagaio, um profeta tem mensagem. Ele, se fosse um verdadeiro profeta, ele teria uma mensagem. E ele tendo uma mensagem, Deus daria-lhe uma mensagem, então ele saberia o que pregar, porque
A base de um filho de Deus, ou de um cristão, de um verdadeiro cristão, é a Bíblia e o que o profeta vivo diz. Quando Isaías estava na terra, a base dos filhos de Deus lá naqueles dias era os livros dos profetas antes de Isaías e o que Isaías disse. Ok? Quando Jeremias, assim sucessivamente, em Deuteronômio capítulo 22, versículo 5, é dito assim: não haverá traje de homem na mulher, e nem vestirá o homem roupa de mulher, porque qualquer que faz isto, abominação é ao Senhor teu Deus. Olha, você vê algo, não se compreende, mesmo os nossos, eu não consigo compreender, mesmo os nossos mais velhos que nos acompanham, sabem muito bem. Eu quando era mais pequeno, ok? Eu quando era mais pequeno já sabia que mulher que usa calça é prostituta. Uma mulher usa calça, antigamente, todo. Isso até não é necessário até pegar Bíblia para poder se ler. Todo mundo sabia que a mulher usando calça é prostituta. Assim, a mulher usou o cabelo tite, tipo, sei lá o quê, se pintou. Todos nós sabíamos que ela era uma prostituta, uma pessoa que fazia a vida. Acredita nisso até hoje? Não, eu vou chegar até aqui, vou chegar no hoje. É necessário, porque às vezes nem certas coisas, às vezes, eu tenho que te levar no atrás para você compreender. Ok. Você vê que todo mundo sabia disso. Agora, você sabe o que aconteceu? O pecado, através da pornografia que há nas novelas, as novelas são que nem filmes de sexo, as novelas. É um pecado, um filho de Deus, um filho de Deus assistir novela. Essas novelas são pornografia, destroem uma sociedade. Coloca a televisão, novelas em uma aldeia. Vai estragar a mentalidade daquela aldeia. Essas jovens estão a vestir as calças. É resultado dessas todas brincadeiras. Mesmo num princípio normal como nós, é só mesmo como africanos, mulher usar calça não é normal. Você ver uma avó usar calça, eu não consigo compreender como alguém que se diz ser profeta vai falar que a pessoa pode vir conforme bem quer. Deus não olha na roupa. Então, são pessoas que se dediquem às pessoas. Porque só querem ser, querem só ter povo. Lá não tem santidade. O que é que recomenda para quem frequenta as igrejas? Abandonar, a vestir? Vestir-se decentemente. Mas uma mulher. O que é se vestir decente? Vestir-se do seu ponto de vista, óbvio. As mulheres sabem como vestir decentemente, toda mulher sabe. Dá-nos aqui uma descrição para perceber. O vestido que não marca o corpo, toda ela normal, saia toda ela normal, que não marca o corpo, blusas toda ela normal, que não seja de alça, que não marca o corpo. Uma mulher mesmo, assim, uma mulher, toda ela nádega bem grande, calça a desenhar o seu corpo na igreja, começar a mexer assim, não é normal isso. Mas Fly, deixa-me só eu terminar, okay, porque eu estou a rebater, claro. Porque isto não se compreende. Se há pessoas de 60 anos, 70 a nos acompanhar, se também ainda não estão destruídos com o Satanás, porque eu estou disse no princípio, a força das pessoas fazer o pecado se tornou como uma cultura, ao ponto que a verdade é visto como mal, o mal como bem. É um pecado uma mulher usar cabelos falsos. Okay? É um insulto contra Deus. Uma mulher usar cabelo cistiçagem, ou cabelo não sei qual é o nome que chamam, é insultar Deus e a seu poder de criação. É como se você vai dizer que não, olha Deus, meu cabelo tinha que ser dessa maneira. É uma revelação. Um profeta, ao ouvir falar, não vem falar para cuiar. Vem falar, ele fala, Deus me disse isso, que isso é assim. Agora, vem falar que não, conforme aqui ele está quer dizer, não tem nada de profeta, é papagaio. É simplesmente papagaio. Então, o que vocês devem compreender, mesmo esse despigmentar a pele, despigmentar a pele, ou usar produtos que fazem o que é? A chamada paculação. Exato, paculação ou tudo isto é pecado e abominável. É por uma revelação que Deus deu ao profeta Cacau Filipe para vir a pregar, para vir dizer isso hoje à humanidade. Porque um profeta fala de acordo com uma visão. Um profeta fala de acordo com a revelação que ele recebe da parte de Deus. Ok. Profeta, yeah. Passo para a pergunta ou ainda há tempo para... Dentro do que eu vou falar, pergunta. Ok. Só quero rebater isso aí que ele falou, da roupa. E a pergunta, devemos dar sequência, óbvio, não é? Sim. Quais são as principais práticas ou rituais que levam à salvação nas vossas crenças? Penso que fui claro, né? Sim. Mas só para ilustrar, ao comunicar a palavra do modo que vocês representam, quais práticas podem garantir a salvação de um crente?
No vosso ponto de vista, óbvio. Ok. No meu ponto de vista, o que garante a salvação simplesmente é a proclamação do nosso Senhor Jesus Cristo de Nazaré. Esse é o meu ponto de vista. Uhum. Segundo, rebatendo no que o irmão Hugo falou aqui há pouco tempo, o problema é o seguinte. É que o Hugo está a sentar muito nessa palavra que o profeta não fala para fazer as pessoas cuiar. Ele, como se encontrou com o Hugo dele, agora está a dizer que não. Quando ele fica o Hugo dos outros, ele faz rir. Agora está a lhe fazer rir, está a lhe doer. Ok, não há problema, vamos avançar. Mateus capítulo 6, versos 25, diz assim: portanto, vos afirmo, não andeis preocupado com a vossa própria vida, quanto aos que hás de comer, beber, nem pelo vosso corpo, nem pelo que hás de vestir. Quanto ao que eis de vestir, não é a vida mais do que o alimento e o corpo mais do que as roupas. Presta atenção, meu irmão Hugo. O grande problema seu é que você é maluco. Você faz coisa, não sei se você faz de propósito ou quê, não sei, mas é para prontos. Deus não se importa com a nossa roupa. Olha só onde o Hugo sentou. Ele disse que os mais velhos nos ensinaram que as mulheres não devem quê? Vestir roupas, não sei o que, apertada, cabelo. Mas estamos a lhe dizer que os nossos cotas, como Afonso Nunes, mais velho Francisco, nos ensinaram respeito aos mais velhos, ele não quer. Mas eu entendi uma coisa sobre o Hugo. Hugo pega tudo que lhe facilita. Mano, não tem base. Está aqui, versículo, Mateus 6, 25. Deus não se importa com roupa. É assim. Se você não quer que a tua mulher meta colar, mano, se aguenta com a tua baby. Nós, nossas mulheres, nossas irmãs, se quiser meter colar dele, desde que não seja na igreja, mano, mete teu colar. Se você quiser meter teu cabelo, Deus não se importa com teu cabelo. Na nossa igreja, você é bem-vindo. É por isso que eu disse, a mensagem que esse homem prega é um tipo de mensagem como? Eles pregam um tipo de mensagem que desfavorece a mensagem dos outros. Como? Ele vai ir no meio daqueles que acham esse padrão velhote de que não pode se meter calça, não pode meter o jeans, homem não pode meter um chapéu, não pode meter uma raibã, porque tudo porque eles querem ganhar certa quantidade de pessoas. Se você ir na igreja do Hugo, primeira coisa que você vai entender sobre a igreja do Hugo, primeira coisa, só a crítica lá dentro. Nunca começam, Jesus Cristo fez isso, Jesus Cristo fez aquilo, Jesus Cristo fez aquilo. Em todas as abordagens do Hugo, vão lá ver, eu deixo isso aberto. Vamos deixar aquilo de que eu não gosto do BM, não gosto do Hugo, vamos ser coerentes. Hugo não prega outra mensagem de que Toninho Calado fez, Shadrack Fanquenda fez, BM Papagaio fez. Bom, o BM não tem tempo de lhe pregar no altar dele, porque eu acredito em Jesus. E Jesus é a mensagem do amor, é a mensagem da união. Por isso você viu, quando os teus homens vieram, porque a cadeira estava de outra posição, eles vieram me pedir, como é, podemos vos encostar mais? Qual é o meu medo com o Hugo? Se o Hugo é ser humano como eu, o Hugo diz-se que ele acredita em Jesus, em Deus. Vamos sentar, porque ele, a maior crença dele está baseada no Hugo. Então Jesus é para nós, porque se você olhar as características, conforme ele persuade o nosso Jesus, é que nós os de Jesus é que somos assados, nós os de Jesus é que somos cozidos. Mas a minha pergunta para o Hugo, então você não é do nosso lado? O bom filho nunca desestabiliza a casa, o bom filho conversa para organizar. Quer dizer que o Hugo não faz parte de nós, não é de Deus. Porque se fosse de Deus, pergunta para o Hugo se uma vez ele cumpriu o versículo bíblico que diz: se encontrares o teu irmão no erro, vai primeiro ter com ele, chame-lhe, pergunta se ele já teve acesso a ir ter com o mais velho Francisco. Lhe pergunta se já teve acesso ao mais velho Afonso Nunes. Lhe pergunta se já teve acesso aos nossos outros irmãos, Shadrack Lufuakenda, Ismael, Rosário Neto e os outros em dia. Ou mesmo eu, BM Samuel, lhe pergunta se alguma vez ele já chegou lá. O problema dele, ele vem com uma mensagem que ataca e favorece aqueles que saíram das nossas igrejas e não receberam o que eles queriam. Porque cada pessoa que veio na minha igreja veio para buscar alguma coisa. Cada pessoa que vai na igreja dele também foi buscar alguma coisa. Então, nosso maior problema não tinha que estar baseado se eu sou o papagaio ou não. Desde que seja, se sou papagaio ou não, eu voo. Se você é águia ou não, você voa. O que importa aqui é Jesus que seja o nosso centro da mensagem. Se você gosta de mim ou não, se Charles Boa faz ou não, aqui o problema não é do Charles, deixa o feiticeiro alheio lá. O problema é que eu e você vamos se dar, não mete nome de ninguém. Fala de mim, eu vou falar de ti. Deixa os outros lá. Vamos se chamar papagaio entre nós.
Exato. É uma questão. Ele não tem argumento. É uma questão pertinente sobre o facto de se já ter tido contacto com outros semelhantes, porque na minha visão todos vocês pregam a palavra, cada um a sua maneira. E eu, em particular, acabo também por ficar curioso no sentido de entender que, como um leigo, não é? Vou admitir aqui esse detalhe, e quem me conhece sabe disso. A palavra, muitas das vezes, é caracterizada pela união entre os filhos de Deus, não é? Acho qualquer do modo que eu vejo e conheço, qualquer acaba por pregar esta mesma mensagem. Eu gostaria que Hugo, se puder, respondesse o profeta BM, no sentido de nos clarificar aqui se já teve algum encontro, já que os irmãos são demônios e estão no erro, de tentar trazer para o vosso lado, com base naquilo que vocês pregam, de forma pacífica. Então, a partir do momento que alguém é angolano, ele tem o conhecimento que é um profeta de Deus na terra e o seu nome é Kakou Felipe. Não necessariamente ir ter um encontro dele. Você sabe, você tens a ideia de como se encontrar com estes homens? Pensa que é ligar a eles e simplesmente você irá estar com eles? Todos eles sabem que é um profeta de Deus. Eles riem, eles zombam em seus escritórios. Eles riem em seus quartos. A mensagem chegou até eles. Eles sabem que há um profeta. Isto é suficiente. Nos dias de Noé, as pessoas zombaram de Noé. As pessoas riam de Noé. Mas o mais importante não era que Noé tinha que ir ter com o presidente da República, para o presidente da República compreender que há um profeta, que era Noé, ou assim por diante. O mais importante era com que as pessoas que estão com este novo presidente da República, a qual criou barreira para poder se encontrar com eles, porque eles têm secretário, têm não sei mais quanto para atender telefone, quem vai atender é a secretária, quem vai atender não sei mais quanto, e assim por diante. O mais importante é com que aqueles que estão com eles, eles, a mensagem chegou-lhes. Nós, discípulos do profeta Kakou Felipe, já enviamos em diferentes anos cartas em diferentes líderes religiosos em Angola, com a mensagem do profeta Kakou Felipe. Se o líder não lhe chegou, o problema é dele. Qual era o conteúdo da carta? Sim, a carta tinha a mensagem do profeta Kakou Felipe. Uma das suas pregações. União entre... Não, a mensagem... É a sua mensagem, a mensagem de restituição. Tinha o pronunciar o julgamento, tinha o ministério da mulher, tinha várias pregações a qual Kakou Felipe recebeu da parte de Deus para poder transmitir à humanidade. Tinha a carta que nós enviamos até aos chefes de estados, enviamos em diferentes lugares. Kakou Felipe tem a sua mensagem. Eu não sei se em Angola há alguma pessoa ou quem que nunca ouviu falar sobre Kakou Felipe ou como, mas isso não é importante se a pessoa vai crer ou não vai crer. O mais importante é que as pessoas compreendam. Há um profeta de Deus na terra, chamado Kakou Felipe. Ele tem uma mensagem. E a sua mensagem diz que se alguém morrer em uma destas religiões, irá diretamente ao inferno. Ninguém será salvo em nome de Jesus Cristo nesta geração se ele não abandonar a sua igreja e seguir o profeta Kakou Felipe, o escravo do Senhor Jesus Cristo, para os nossos dias. Assim como nos dias de Noé, nem todo mundo ouviu falar de Noé. Mas quando Deus destruiu a terra, mesmo aqueles que estavam internados nos hospitais, todos eles foram mortos. Mesmo os bebês recém-nascidos, todos foram destruídos. Só o facto de você não ouvir falar de Noé já era prova suficiente que você é um filho do diabo. E mesmo se você pudesse ouvir, você não iria acreditar. Assim é hoje com o profeta Kakou Felipe. O importante é com que todos angolanos, moçambicanos, santomenses, guineenses, o importante é com que toda a terra compreenda que é um profeta que é contra todo o sistema religioso. Ele diz que todas as religiões são portas para o inferno. Todos os líderes religiosos são a encarnação do diabo Satanás. Ele é o único. O único verdadeiro profeta que está com as palavras de vida eterna para esta geração. O importante é com que toda Angola, todos aqueles que estão a nos acompanhar, todos que estão a nos ouvir, compreendam que é um profeta. Agora, se eles vão crer, se eles não vão vir crer, qual será a sua reação? Isso não é o importante. O importante é com que a terra saiba isso. E a terra sabe.
Angola sabe que há um profeta de Deus. O seu nome é Kekó Filipe. Então as pessoas não têm tempo para poder ouvi-lo. As pessoas já riem. As pessoas já estão acorrentadas com as suas doutrinas. Você vê que a pessoa, ele próprio não sabe se ele às vezes é adventista porque nasceu em uma família adventista. Se nascesse em uma família evangélica, seria evangélico. As pessoas têm a religião como herança. Salvação não é herança. Salvação não é algo que você vai, por exemplo, né? Por você ser católico, então, pai, eu como já sou católico, meu avô é católico, eu vou morrer só na católica. Salvação é individual, Deus vai vir me salvar. Não é isto. A salvação consiste em procurar o profeta solitário, o profeta que é contra todo o sistema religioso. Quando você lê a Bíblia, então você consegue ver que um profeta sempre está só. Um profeta sempre é contra todo o sistema religioso. Nunca um profeta se associou com os outros líderes religiosos. Nunca um profeta foi falar que não, o líder dos fariseus também é um servo de Deus porque ele fala de Deus. Não. Um profeta de Deus sempre foi contra todo o sistema religioso. Sempre um profeta de Deus nunca foi a favor. Agora, por que os profetas são mortos? Quais são aqueles que mataram os profetas? Não são as prostitutas? Uhum. Olha, eu vou reiterar aqui um detalhe e não posso ignorar esse fator. O ponto é que eu particularmente sinto a necessidade, sinto que os convidados têm a necessidade de expor opiniões relativamente ao posicionamento de cada um deles, sim, não é? Então, eu estou reiteradamente a tentar focar-me nas questões que foram preparadas e disse logo no início, não é hábito nós, enquanto Fly Podcast, apresentarmos questões preparadas para os nossos convidados, mas entendo a forma como os convidados vão viajando naquilo que são os seus argumentos. Mas você que está aí do outro lado, espero que compreenda e que não tire do contexto qualquer posicionamento relativamente ao programa. Nós estamos a entender aqui que os convidados querem entrar em campos dos quais não concordam, daí não haver uma resposta com base na pergunta que foi direcionada a eles. E vou insistir, e temos aqui outra pergunta, e até curiosamente aquilo que dizem acaba por dar uma deixa para a pergunta que segue. Né? Profeta Bem, e por favor, espero que tentem olhar para as questões, okay, tal como disse há pouco, é muito importante que tenhamos a vossa posição relativamente ao que está aqui preparado. Okay. E a pergunta é, como a Bíblia influencia as vossas visões sobre a redenção e salvação? O Hugo falava há pouco sobre algo relacionado a isso, e era curiosamente uma pergunta do género. Então, profeta, a pergunta é para si, e depois de seguida vamos ter então também os 5 minutos para o Hugo responder, certo, essa mesma questão. Por favor, vamos tentar entrar, né? Uhum. Já estamos aqui há uma. Boa pergunta, boa pergunta. Há quase 2 horas, né? Então é importante que nós tenhamos aqui também um conteúdo naturalmente sólido para elucidar as pessoas, não é? Como a Bíblia, vou reiterar aqui, vou voltar a perguntar, como a Bíblia influencia as vossas visões sobre a redenção e a salvação? Ok. No meu ponto de vista, eu acredito que a Bíblia é uma das maiores influenciadoras que o reino espiritual pode dar para o nosso reino dos humanos. Uhum. Como, por exemplo, tudo começou por não existência. Quer dizer, tudo começou por o vazio. Se você olhar, a Bíblia diz no livro de Gênesis, no princípio não tinha nada, no princípio só era o Verbo, e o Verbo se tornou Deus, e o Verbo fez as encarnações de todas as coisas. Só esse pequeno traje de começo já começa a nos mostrar que o mundo espiritual é uma das coisas mais deliciosas que pode proporcionar a um ser humano. A espiritualidade ou a Bíblia vem para transformar primeiramente os nossos corações. Volto onde eu comecei. O coração é a base de toda a essência do cristianismo. Por quê? Muitos de nós estávamos presos, em cativos. A vinda de Jesus Cristo, como uma mensagem de salvação, veio para poder nos tirar das amarrações que nós estávamos anteriormente. Nós viemos, por exemplo, nós viemos do africanismo, da cultura, onde os nossos avós acreditavam na existência de espécies que nós não conhecemos. Por exemplo, divindades. E essas divindades, algumas delas
só pelo fator dos nossos avós acreditar, fazer pactos espirituais com estes nossos antepassados ou mortos e tudo aquilo, veio entrar nas nossas vidas como uma consequência de poder bloquear as nossas vidas para ninguém poder ter uma evolução melhor. Então a vinda de Jesus vem nos remover dos bloqueios na qual nós estávamos anteriormente. Por exemplo, anteriormente nós acreditávamos somente na matança dos animais, na matança de sacrifícios. Mas hoje, com a vinda de Cristo Jesus, ela veio apagar todas essas coisas para fazer o quê? Para nos dar uma nova expectativa. Quer dizer que a Bíblia é um novo paladar para todo ser humano que vive na Terra. Quer dizer, se eu sou humano, a palavra de Deus vem para mudar a maneira anterior que eu vivia. Quer dizer, se eu estava na escravidão, a palavra de Deus vem me remover da escravidão. Esse é um dos motivos que alguns dizem, não, esses aqui só pregam, por exemplo, prosperidade, mas offline. Então, como é que nós não vamos pregar prosperidade se estamos aí pregar pessoas que saíram de grandes laços da pobreza? Saíram de grandes laços do divórcio? Saíram de grandes laços da masturbação? Saíram de grandes laços de espíritos, de casamentos espirituais? Só tinha que ser a palavra de Deus para vir modificar os nossos pensamentos. Em que termo? Porque nós tínhamos já um padrão feito. Precisávamos de um outro padrão para poder nos libertar do padrão antigo. Quer dizer, éramos escravos num mestre anterior. A vinda de Jesus Cristo nos dá a liberdade de cada um de nós poder escolher um outro mestre. Por isso que eu, se estou a seguir Jesus, eu devo ter um motivo tangível. Que quando estou a mostrar para as pessoas, não estou a dizer, estou aí na igreja, conforme o Hugo disse, só porque nossa família todos são da católica, só porque todos da nossa família são metodistas. Não, eu estou aí na igreja porque eu tenho algo tangível que Deus fez por mim. Algo que eu posso dizer, o Senhor me tirou da prostituição. Eu era bêbado, o Senhor me tirou da bebedeira. Eu não tinha emprego, o Senhor me deu emprego. Porque nós seguimos Jesus, fora de todas as coisas, por um benefício. Ninguém segue Jesus porque não só amo Jesus. Mentira. Todos nós estamos atrás do melhor da nossa vida. E Jesus se apresentou como esse melhor. E ele vem a partir da religião para se apresentar como algo de melhor para as nossas vidas. E ele disse para nós, quem crer nesse algo de melhor que ele apresentou, aí será salvo. Quer dizer que a base da religião está ali, não para simplesmente começarmos a nos atacar, nos matarmos. Ela está aí por uma performance. Escolhe. Satanás é destruidor. Jesus é isso. Satanás mata. Jesus dá vida. Satanás destrói. Jesus reconstrói. A base do cristianismo é nos dar a permissão de nós próprios escolher de acordo ao que estamos a ver nas nossas vidas. Olha, e tinham restado mais 30 segundos, mas o profeta parou. Hugo, tem a questão para si. Exato, sim, a Bíblia, sobre a Bíblia. Exatamente, como a Bíblia influencia nas vossas visões ou na sua visão sobre a redenção e a salvação? Certo, a Bíblia, para ser claro e preciso, a Bíblia é como as provas dos anos anteriores. Veja, um estudante para ingressar no ensino universitário. Então, lá no preparatório, ele vai poder ter provas dos anos de 2019, 2015, 2012, para poder dar-lhe uma ideia de como as provas dos seus anos podem vir. É assim a Bíblia, para um filho de Deus. Quer dizer, a Bíblia são provas de gerações passadas. Eu assim estou a ver a Bíblia, estou a ler, né? Estou a compreender que Deus havia enviado um profeta, Jesus. Havia os religiosos, os fariseus, os saduceus, os helenistas, herodianos, eteus, periseus, assim por diante. Jesus era um profeta, teve uma mensagem, teve discípulos, não teve uma denominação religiosa, assim por diante. Ele foi crucificado, foi cuspido, foi humilhado, somente teve 12 apóstolos e 70 discípulos. É quando ele estava a ministrar. Então, quer dizer, a Bíblia é as provas dos anos anteriores. Agora, vê algo, Fly. O facto de eu estar no preparatório do Walter Paulo Kimusé com um outro, assim, neste ano de 2023, para poder ingressar no ensino universitário neste ano de 2024, e eu conseguir resolver as provas dos anos de 2015, ou 2018, ou 2010, ou 2020, 2021, ou 2022, será que isto já me faz eu ingressar diretamente ao ensino universitário sem que eu resolva as provas a qual
eu terei que enfrentar. Não. Aquelas provas simplesmente deram-me uma ideia de como as provas dos meus podem vir. É assim com a Bíblia. Significa que alguém que deposita a sua, quer dizer, que deposita, e isso escandaliza as pessoas, isso que eu vou dizer. Porque vocês não compreendem. Alguém que deposita a sua fé na Bíblia para ser salvo é um demônio. Oh. É. Oh. Isso escandaliza as pessoas, vocês não compreendem. Oh. Alguém que deposita a sua fé na Bíblia para ser salvo é um demônio. Então, Fly, como é possível eu resolver as provas de 2019, 2015, 2012? E agora eu vou chegar na faculdade de engenharia, no Augusto Neto, dizer que não, senhor reitor, eu estou apto porque eu resolvi todas aquelas provas. Como é possível você crer na história de Jesus, de Noé, de Malaquias, de Sofonias, e assim você vai ser salvo? Isaías foi cortado em pedaço. Isaías era a prova viva para aquele povo. Agora, eu só vou crer nessa história e serei salvo. Pensa um pouco comigo. Jesus foi crucificado. Quais são aqueles que crucificaram Jesus? Quais são aqueles que me humilharam Jesus? Qual é a prova? Se você, Fly, e eu tivéssemos lá nos dias de Jesus, não iríamos crucificar Jesus ou estar com aqueles que crucificaram Jesus. Qual é a prova? A prova é que no teu tempo, Deus também enviará um profeta como a prova para os teus dias. A prova é um profeta vivo, Fly. Jesus é a prova do ano 30. Eu tenho pouco tempo sem me colocar essa questão. Não. A pergunta já foi dada, Fly. Eu tenho muita coisa para falar, Fly. Temos muito tempo para si. Não. Como estou a cortar, vou dar mais 2 minutos. Porque aqui agora é curioso. Uh-huh. Aquilo que tu pregas não está. A Bíblia, você não usa a Bíblia como base? Por exemplo, quando tu falas sobre o profeta Cacô Filipe, tu dizes que a Bíblia anunciou, e reiteras aqui, referencias aqui alguns versículos e capítulos, mas acabas de dizer que todo ser humano que acredita na Bíblia, para ser salvo, é um demônio. Mas tu acreditas entenda na Bíblia, bem, não? Entenda bem. Quero perceber. Sim, vê vou o que eu disse. Vou dar mais 2 minutos por ter interrompido, ok? Vê bem o que eu disse, Fly. Se alguém deposita a sua fé na Bíblia para ser salvo, é um demônio. Entenda, assim, por exemplo, eu vou ler as histórias de Agostinho Neto, e agora eu vou querer viver isso hoje. Deixa-me eu entrar na Bíblia do que estava abordado. Vem algo, Fly. Jesus, ele foi crucificado, foi cuspido, foi humilhado, foi maltratado. O povo lá tinha Jesus como a prova do seu tempo. O povo tinha que crer em Jesus para ser salvo ou rejeitar Jesus para ser condenado. Então, os que creram em Jesus foram salvos. Os que não creram em Jesus vão estar esperando o julgamento e vão ser condenados por rejeitar Jesus. Agora, eu, Fly, em pleno início do século XXI, você, Fly, em pleno início do século XXI, só vais ler mesmo essa história e gostares e acreditares nessa história e serás salvo. Oh, misericórdia. Como é possível? A história diz que Jeremias foi lançado em um poço. O povo tinha que crer em Jeremias. Mas Jeremias foi lançado em um poço. O povo combateu Jeremias. Quais são aqueles que estavam ao lado de Jeremias? Eram os filhos de Deus. Agora eu, qual é a prova? Se eu tivesse nos dias de Jeremias, eu não iria lançar Jeremias em um poço. E Isaías foi cortado em pedaço pelos religiosos do seu tempo. Qual é a prova? Se eu estivesse nos dias de Isaías, não iria cortar Isaías em pedaço. Agora, eu vou crer nessa história e para Deus me salvar, desse Deus será injusto. Qual é esse Deus que envia a história para um povo e o povo tem que crer na história e para outro povo lhes envia Isaías? Você vê, olha, o povo vai falar: oh Deus, se você também nos enviasse a história de Isaías, nós iríamos crer. Agora, você nos enviou o próprio Isaías. Deus, foi difícil para nós. Então, esse Deus será um Deus injusto. Se Deus é o Deus dos Espíritos dos profetas, conforme João disse em Apocalipse, capítulo 22, versículo 6, esse Deus deve continuar a enviar profetas de geração em geração. A humanidade deve
enfrentar este profeta. E este profeta hoje é Cacó Filipe. É ele que todo mundo rejeita. É ele que todo mundo combate. Cacó Filipe, ele é contra todo o sistema religioso. Ele diz que todas as religiões da terra são o nome de Satanás. Todos esses Bem Samuel, Tony Calado, Edir Macedo, Vladimir Santiago, são encarnações de Satanás. Ele diz que ele é o único profeta de Deus na terra. Agora, qual é a prova? Você vê, Jesus estava na terra, só teve 12 apóstolos e 70 discípulos. Hoje temos milhares de apóstolos. Vladimir Santiago é apóstolo de Jesus. Esse bandido é apóstolo de Jesus. Todos são apóstolos de Jesus, profeta de Jesus, mas Jesus só teve 12 apóstolos. Quem são esses? São Mateus, ressuscitaram. Você Marcos, você Lucas, você Bartolomeu. Quem são esses? Esses são bandidos. São os lobos devoradores que Paulo disse. Que viria um tempo em que os lobos devoradores apareceriam. E que as pessoas terão comissões de poder ouvir a verdade. Por causa desses lobos devoradores que estão a devorar a humanidade. Com muita história, com milagres e prodígios. Aproveitando-se a situação da humanidade de hoje. Ok. Profeta Bem, quer ter a palavra? Não? Sim, vou responder só. Mente já. Ok. Cuidado com os mentalistas. São perigosos. Esse aí, no vídeo que vocês tiveram anteriormente com o Cornel, eu assisti atentamente. Sabe o que é que ele disse para o Cornel? Ele conheceu o Cacó Filipe através de um livro. Hoje esse maluco está nos dizendo que ele... Nós não podemos crer na Bíblia. Se ele viu um simples livro de um louco que disse que é profeta, ele acreditou. O povo deixa também chorar. Ai, ué, povo! Então eu não posso acreditar no meu Jesus. Porque ele quer que eu acredite simplesmente no Cacó Filipe. Então você viu uma foto, sentiste uma coisa no coração e acreditaste. Eu vi a palavra que é pregada pelos profetas que ele chama de falso. Hoje estamos ali, está chorando, não estamos entendendo se está chorando que é. Esses profetas que ele chama falsos estão a mudar vidas. O problema, Fly, não é simplesmente dizer Cacó Filipe é isso, Cacó Filipe é aquilo. O meu maior problema é esse. Eu disse de novo, não vamos atacar ninguém, estamos nós os dois, vamos falar de nós os dois. Ele, sem colocar nome de ninguém, não tem palavra. Ele não tem nada, meu irmão. Não tem nada. A única coisa que ele sabe é Valdemiro Santiago fez isso. Meu irmão, Valdemiro Santiago pregou uma mensagem que cura as pessoas. Esses todos que você está atacando, ou Tony, ou não sei o que, independentemente que não somos amigos, eu sou um tipo de profeta, acredito no seguinte, Fly. Jesus não me mandou com a mensagem julgativa. Ele me mandou com a mensagem de Deuteronômio 18:18. Qual é a minha mensagem? Ele me chamou profeta. Primeiro, me levantou profeta. Eu não nasci profeta como os cacu dele nasceram. Eu fui levantado profeta. Para quê? Deuteronômio 18:18. Para ser profeta, primeiro, para os meus amigos. Ele disse, no vosso meio, levantarei um profeta. É? Quer dizer, eu sou profeta dos meus amigos. Sou profeta da minha família. Sou profeta daqueles que creem na palavra de Deus. Não sou profeta. Para quê? Para julgar as pessoas. Aí eu completo com Amós capítulo 3, verso 7. Para eu não ser questionado. Conforme ele vem questionar agora, dizendo que todos nós somos falsos. A visão de como eu começo a exercer a minha função. Eu dormo de noite e tive uma visão com um grande homem de Deus que já passou. William Branham. Esse William Branham, quando me aparece, ele me dá uma direção. Vai ter com um discípulo meu que está em Paquistão, Lahore. Foi em 2015 que eu fui para Paquistão, em Lahore. Fui ter com quem? Com o apóstolo Asif Jamali. Seguidor de quem? De William Branham. A partir dali, ele me deu orientações à frente de mais de 5 mil pessoas. Bishop Asif Jamal dedicou-me como profeta. Disse, olha, vai, a tua mensagem não é contrariar, não é atacar ninguém. Por isso você vê nas minhas abordagens, eu nunca ataquei ninguém. Eu sou curto e objetivo em dizer a verdadeira visão. Agora, que tipo de mensagem é essa que estamos a vir pregar, dizer que quem crê na Bíblia é filho do diabo ou
é satânico. É isso que eu ia lhe perguntar, profeta Bem. Não é a Bíblia o livro indicado para irmos atrás da salvação e fortificar a nossa fé? Aí é onde começa a primeira Tecnolicenses, capítulo 2, versos 13. Também agradeço a Deus sem cessar o facto de receber a parte da palavra de Deus, aceitar, acreditar nela para a transformação verdadeira dos homens. Mano, o Ministério da Cultura, o INAR, não tem que estar contra os servos de Deus. Pessoa que ele tem que perseguir, está aqui do meu lado. Pessoa que quer abolir a Bíblia. Pessoa que quer matar a Bíblia. Que tipo de mensagem está bom? Bem, meu falso. Bem, meu mágico. Qual foi o dia que eu te disse, segue fulano? Segue fulano. Eu prego Jesus com consistência. Olha esse nosso irmão a dizer que quem crê na Bíblia é um falso, é uma obra de Satanás. Agora eu pergunto, então o Caco Felipe, que ele tira os versículos, nos deu aqui Mateus e tudo, então quer dizer que não devemos crer nele? Tudo que ele está nos falar é tudo bungele, bangele, bangele, bungele, bungele, bangele, bangele, bungele. É tudo mentira, porque ele próprio disse que não, quem se baseia na palavra é que satanista, é filho do diabo. Ele falou Mateus que? Mateus faz parte do livro do Caco Felipe. Maluco. Profeta. Feiticeiro. Profeta. Bruxo encarnado no corpo de pessoa, por isso meteste cor azul. Sabe se é cor de quem? Oh. Da deusa Ogum. Oh. Você não é só maluco, agora vi. Você é quimbandeiro. Oh. Não pode! Não, ok, ok. Mas você se chama nome de Deus? Esse nome de apóstolo vem na Bíblia do Caco Felipe ou na nossa Bíblia? Simfly, Simfly, eu quero fazer como compreender. Eu não sei se é a corrente que as pessoas estão acorrentadas com doutrinas satânicas que faz-lhes compreender mal. Eu fui claro. Alguém que deposita sua fé na Bíblia para ser salvo não é crer na Bíblia. São coisas de diferentes. Então, são muito diferentes. Então clarifica aqui a tua visão sobre a Bíblia. Sim, eu já expliquei. Enquanto livro. A Bíblia é que nem o espelho retrovisor da igreja e o profeta é o para-brisa. Quer dizer, o para-brisa serve-nos para nós olharmos em frente. E a Bíblia, o retrovisor, né, serve-nos para nós podermos olhar na lateral, olharmos atrás. Já expliquei, e eu não quero ser repetitivo, porque eu tenho muita coisa para falar. Uhum. Ele disse que é o profeta segundo Deuteronômio 18, 18. Isso é assustador. Vê o que Deuteronômio 18, 18 diz. E eis-lhes suscitarei um profeta no meio dos seus irmãos, como tu, e porei as minhas palavras na sua boca, e ele lhes falará tudo o que eu lhe ordenar. Esse é o Moisés que estava a dizer. E este profeta é Jesus de Nazaré, não é bem Samuel. Tu está a ver como é que... O que eu estou a dizer, não, é assim, as pessoas vão poder se apegar, porque ele vai falar de Jesus, você fala muito Jesus, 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 quer dizer, é para ludibriar, é para querer me, ele está falando de Caco Felipe, para querer distrair as pessoas, falando, ele está falando de Caco Felipe, eu estou a falar de Jesus, então para vocês estarem ao lado dele, eu fui claro, o Jesus que eles adoram, não é o verdadeiro Jesus, é um demônio. Como assim, o verdadeiro Jesus, Satanás se transforma em anjo de luz, outro Satanás era adorado como Sukkot Benote. Outro era Adramalek. Outro era Nibikash. Então, Satanás vai diversificando. Você vê algo. A Bíblia diz em Apocalipse 12 que ai da terra, porque Satanás e os seus anjos foram lançados lá nos céus. Agora, Satanás lá, ele queria ser adorado lá nos céus. Isso todo mundo sabe. Ele está aqui agora. Onde é que Satanás está? Está na prostituição. Nós não podemos adorar lá na prostituição. Todo mundo sabe que eles já estão perdidos, estão no álcool. Já estão no perdidos. Álcool, não se adora. Não podem ser salvos. Eles já estão... Ser salvos, eles podem ser de que reconheçam a verdade do seu tempo. Okay. Mas eles, enquanto estão fazendo aquelas coisas lá, eles estão fazendo, sabem que estão perdidos. Não é eles mesmo dizendo você vir eles falar. Eles já sabem que o que estão a fazer está errado. Agora, onde é que Satanás está? Atenção que a Bíblia foi clara dizendo que Satanás queria ser adorado lá e foi lançado na terra. Onde é que ele está? Já que ele queria ser adorado, onde é que podemos lhe encontrar? Onde é que é a adoração? Ele que se transforma em anjo de luz, que conseguiu corromper uma terça parte dos anjos. Onde é que ele está? Está aqui nestas igrejas. O querubim que usa o Bem Samuel é um dos querubins das terças partes dos anjos. É claro, se Satanás queria ser adorado nos seus bens, coisas fly. Se Satanás queria ser adorado nos céus. E ele aqui foi lançado aqui na terra. É, e ele aqui veio fazer o quê? Dormir só? Uhum. Ele aqui vai
se disfarçar com uma luz para ser adorado. E onde nós adoramos? Onde adora-se? Satanás é adorado nas igrejas em nome de Jesus. Eu dizer que ele dizer que ele é profeta de Deuteronômio 18 e 18. Este Deuteronômio 18 e 18 é Jesus. Eu vou provar isso em Atos capítulo 3, versículo 18. Atos capítulo 3, versículo 21, perdão, diz assim. Porque Moisés disse aos pais, o Senhor vosso Deus levantará dentre vocês, irmãos, um profeta semelhante a mim. E ele ouvireis em tudo quanto vos disser. Este profeta aqui que Pedro falou, era de Jesus. É? E agora ele está falando que é ele. Ele veio como de Deus, 18. Está vendo como é que achei? Não estão bem? Ele é profeta, nem sabe se vê em cumprimento de quê. Já falou em primeiras contas, já lhe refutei. Agora está a se esconder mais no Deuteronômio 18 e 18. Toma ali refutar. Não sei se depois, no decorrer da boresta, vai e se esconder onde? É? Quer dizer, é complicado, Fly. É muito complicado. Porque este profeta que Moisés lá profetizou, não é ele. Ouvem vocês que estão ali. Não é ele. É Jesus de Nazaré, o Nazareno. E Pedro provou isso. Então, Fly, conforme eu dizia, visto que meu tempo está a terminar, eu não disse que aquele que crê na Bíblia é demônio. Ou conforme ele está a crer, pegar o que eu não disse, como se eu disse, para distrair as pessoas que estão me acompanhando, não. Eu disse, se alguém é como alguém hoje, em vez de fazer a prova do seu tempo e resolver as provas de 2018, 19, 15 e assim em diante, e falar que não, já estou apto no ensino superior, não vou mais ir fazer prova. É igual em alguém que também lê a Bíblia, crê na história de Isaías, de Jeremias, de Jesus, assim em diante, e também falar que não, eu estou salvo. Eu estou falando, esse aqui que está falando assim é um demônio. Esse que acredita assim é um demônio. Porque ninguém tem como... Ok, obrigado. Ok. Interessante demais aqui abordagens diferentes, mas vamos tentar nos desprender de uma discussão. Penso que já chegamos aqui a um consenso sobre visões diferentes nesse aspecto. Eu queria entrar num tópico e vou também reforçar aqui que do nosso lado está aqui a haver uma dificuldade em dar sequência aos tópicos, porque há uma necessidade por parte dos convidados em reforçar afirmações e expor aqui posicionamentos que penso que são representantes daquilo que a congregação ou a religião que seguem normalmente pregam. Eu queria também tentar perceber aqui a vossa visão relativamente à moralidade e ética, né? Há pouco tivemos a ouvir o apóstolo Hugo a reprovar algum tipo de comportamento por parte de pessoas que frequentam a igreja e o BEM tinha uma outra posição. Eu queria que tanto um como o outro respondesse sobre essa questão, como interpretam passagens bíblicas relacionadas a questões morais contemporâneas como casamento, sexualidade e aborto, não é? E há aqui alguma passagem bíblica, só para reforçar a minha questão e tentar perceber aqui a vossa interpretação dessa passagem bíblica. Marcos 10, 6, 9. Diz o seguinte: mas no princípio da criação, Deus os fez homem e mulher. Por esta razão, o homem deixará pai e mãe e se unirá à sua mulher. E os dois tornarão uma só carne. Assim, eles já não são dois, mas sim uma só carne, casamento. O sexo foi parte da criação de Deus. Isso em Gênesis 31, 31. O sexo foi criado para proporcionar prazer e satisfação. Tanto os homens quanto as mulheres recebem a dádiva de serem capazes de sentir o prazer e deleite no casamento. Isso tem a ver com a sexualidade. Portanto, qual é a vossa interpretação dessa passagem bíblica? Quero começar aqui com o profeta BM Samuel, né? Também para quebrarmos o gelo e tentarmos sair um pouco, sim, daquele tema que estávamos há pouco, né? Ok. Bom, Fly, eu sobre a sexualidade não sou muito abrangente de dizer que existe um sexo específico que Deus nos orienta. Eu acredito em Eclesiastes capítulo 9, que nos diz assim: desfrute a vida com a tua mulher amada em todos os dias da tua vida, paradoxal. Que Deus te conceda debaixo do sol uma vida sem ilusões, sem sentido, pois a tua recompensa na vida é pelo ar do trabalho. No meu haver,
Deus não nos especifica que tipo de sexo nós temos que fazer ou como não fazer. Sobre o aborto, eu já me levanto contra, porque eu acredito que Deus dá vida e Ele não espera que ninguém possa retirar vidas. Ponto um. Uhum. Segundo, sobre a sexualidade. A sexualidade é uma das áreas que Deus deixa abrangente, aberto. Por que que Deus fez a sexualidade? O primeiro ponto é este. Deus fez a sexualidade quando Ele fala primeiramente para o homem. Ele diz assim no homem: quando você notar que estás com fogo, fogo sexual, imediatamente vai casa. O objetivo do que Deus criou o sexo é para mesmo nós nos desfrutarmos. Deus não colocou padrões que não, quando você está com a tua mulher, não podes estar desta posição, não podes usar este utensílio, não podes beijar. Não, isso são todos criações de homens de Deus que criaram padrões simplesmente para fazer parecer que é Deus. A única coisa que Deus nos pede quando toca o assunto do casamento, Ele só nos diz assim. Primeiro ponto, o sexo é algo permitido para pessoas casadas. Quer dizer, se você for casado, tens permissão imediata de usar o sexo conforme você quiser. Desde que você não magoa, porque Deus, a vontade que Ele fez o sexo, não fez o sexo para que nós possamos nos magoar ou nos ferir. Ele fez o sexo para nós desfrutarmos. Fora ainda do que da multiplicação, porque há muitos que vejam só o sexo no ramo da multiplicação. Mas Deus fez ela mesmo para nós poder desfrutar, se é na cama, se é no carro, se é aonde, desde que você é casado. O problema é seu, isso não tem nada a ver com Deus. Por isso é que Deus coloca aí uma lei. Ele diz: para você usufruir do tal sexo, casa primeiro. Quer dizer, se você casar, você é livre de praticar o sexo conforme você bem entender. Porque Deus não vai vir te ensinar, não, sobe em cima dela, ou deixa ela subir em cima de ti, ou faz, aproxima ela de trás, ou não de trás, se é de trás, se é de frente. E o problema é seu, desde que não magoes e não danifiques o corpo que Cristo fez. Agora, aquela parte do sexo tem a ver com você sozinho. O padrão de Deus é só casa. Ponto final. Uhum. Esse é o meu ponto de vista. Ok. Apóstolo Hugo. Bem, respondendo já esta questão, eu gostaria já de poder corrigir aqui o seu senhor. Atendendo que se diz ser profeta, deveria compreender que quando não compreende um assunto, então deve buscar os mistérios de Deus para que Deus possa lhe revelar, atendendo que é um profeta. Porque até Amós 3,7 diz que Deus não fará nada sem que revele os seus segredos aos seus servos, os profetas. Quer dizer, tudo quanto os outros profetas a outrora não disseram, então Deus vai falar aos profetas que Ele enviou, se é que Deus mesmo lhes enviou, para poder vir apregoar hoje. Um profeta não pode ficar sem uma resposta enquanto ele tem o contato com Deus. O outro ponto. Ele diz que o objetivo que Deus criou o sexo é para desfrutar, né? Uhum. E pode aqui explicar, porque também estou a responder a tua questão, aproveitando claro, também claro, claro, bater claro, para claro. Esse ponto. Deus não criou o sexo para isso. Isso é um erro. Isso é um erro gravíssimo. Uhum. Ok? Então, havia duas vias para a mulher conceber. Seria pela palavra e pelo sexo. Mas pelo sexo Deus proibiu. Deus havia proibido pelo sexo. Então o homem deveria nascer pela palavra. Quer dizer, quando Adão desejasse ter um filho, ele falaria e a Eva ficaria grávida. Ok? É assim. Essa é a vontade perfeita de Deus. Isso, por isso que o sexo não é a vontade perfeita de Deus. Essa afirmação o sexo tem... é vontade permissiva. É com base em quê? Com base em quê? Então, eu sou um apóstolo. Okay. Um apóstolo significa quê? Enviado. Um apóstolo é um enviado. Um apóstolo que ele é um enviado. Eu fui enviado. Eu sou enviado de Cacu Filipe. Eu estive com Cacu Filipe duas vezes. Eu estive com ele em 2013. Eu estive com ele em 2016. Com Cacu Filipe. Eu sentei, convivi com Cacu Filipe, como estou comigo com vocês aqui agora. Eu que falo convosco. Eu sou enviado de Cacu Filipe. Um apóstolo que não é enviado de um profeta, já é a prova suficiente que ele é um falso apóstolo. E ele aqui disse que quem ele estabeleceu é um apóstolo. Quer dizer, é profeta. Profeta que é águia. Que vê, que está lá no topo, na muralha. Quem está ali estabeleceu um leão. É? Porque o apóstolo tipifica leão. Quer dizer, o apóstolo que é menor do profeta é que está a estabelecer o coisa.
o profeta. Mas é ainda quero entender a afirmação, sim, que fez sobre a opção de... Sim, eu vou chegar até ali. Sim, estou aqui a explicar. Então, estou a explicar que eu sou enviado. E a palavra de Deus diz que Deus não fará nada sem que revele os seus segredos aos seus servos, os profetas. Então, significa que tudo quanto eu digo, conforme eu já expliquei o meu fundamento, a Bíblia, e o que o profeta Jacob Philippe disse, e o que os profetas antes de Jacob Philippe disseram, William Seymour, John Huss, John Wycliffe, John Spurgeon, Martin Lutero, Martin Dittors, Irineu Colombano, Antipas, todos esses foram mensageiros antes de Jacob Philippe. Porque Deus nunca deixou o seu povo só. Então, Deus, o sexo não é a vontade perfeita de Deus. O sexo é a vontade permissiva. Não estava na vontade de Deus com que o homem e a mulher pudessem fazer sexo. Então, a serpente, ela era mais próxima do homem. Só que ela era peluda. Então, a serpente sabia disso. Então, a serpente foi seduzir a Eva. A serpente enganou a Eva. A serpente, quando ficou a conquistar a Eva, ele falou palavras carinhosas, românticas, assim por diante. E então, lhe disse que não. Ah, é verdade que Deus vos proibiu para não comer o fruto que está no meu jardim. A Eva disse, sim, no meio. É? Entende bem, no meio do jardim. Não é fruto, é fruto. A Bíblia não vai falar fruta. São os demônios que dizem fruta. Mas a Bíblia não diz fruta. A Bíblia diz fruto. E você é fruto da tua mãe. Ok? Então a Bíblia fala fruto, não é fruta. Então a Eva, a serpente se relacionou com a Eva. Quer dizer, o pecado que a serpente cometeu com a Eva é sexo. Mesmo o filho de Deus, antes de colocar o seu pé numa igreja, ele sabe que o pecado original é o ato sexual. Só que quando ele entra nestas igrejas, o diabo lhe tira aquele entendimento e lhe fala que é fruta. Não é fruta. É sexo que a Eva cometeu com a serpente. Depois a Eva, que foi enganada, porque Adão não foi enganado. Ninguém, Adão não foi enganado. Quem foi enganado é a Eva, porque a serpente enganou a Eva. Ninguém pode me provar que Adão foi enganado. É a Eva que foi enganada. A Eva depois então também fala no Adão. Então também se relaciona com Adão. Por isso que a Eva nasceu gêmeo. Caim e Abel eram gêmeos. Só que Caim é filho da serpente. E Abel é filho de Adão. Quando Deus amaldiçoou... Eram gêmeos. Caim e Abel eram gêmeos. A Bíblia mostra isso. Caim e Abel eram gêmeos. Ok? Caim e Abel eram gêmeos. Qual a passagem bíblica que, que referencia? Sim, sim. Vou só pedir só assim, um intervalo rápido. Sim. Um intervalo... atenção. O Big Net. Está na hora de colocarmos o Big Net na tela. Um intervalo rápido para darmos continuidade. E o profeta Ben Samuel está curioso com a afirmação do apóstolo Hugo, onde diz que Caim e Abel, segundo eram a Bíblia, gêmeos. Eram gêmeos. Certo. Um é filho da serpente, outro é filho de Adão. Certo. Vamos continuar daqui a um bocado. Vamos continuar daqui a um bocado. Não sai daí. Voltaremos já em... Assim que se pode terminar, é o Big Net. Atenção, carrega agora mesmo o teu Big Net. Tu sabes que o vosso boi está na campanha com a Unitel, com a grande Unitel. É a altura de vocês reforçarem o vosso saldo, porque o programa acaba de começar, ok? Vamos entrar nas partes quentes. Já voltamos. Ora aí. Bem-vindos à batalha mais esperada do ano! Deste lado temos a Gladiador 200 e deste lado temos o Gladiador 500. 200 kwanzas, o Mike é todo teu! Com 200 kwanzas tens 1 gigabyte, isso é algo muito raro. Essa é a única vez em que o barato não sai caro. Calma, que eu não fico para trás. Com 500 kwanzas dou 1 giga e meio a todo gás. É bom, vem sem demoras. Tu me ativas em segundos, mas eu duro 24 horas. Se me ativares hoje, só viverás com alegria. Tal como Cristo, estarei contigo até no terceiro dia. Já sabem como é que isso funciona? 200 kwanzas, o mic é todo teu. Com 3. Um dia, 1 giga. 1 giga, um dia. Um dia, 1 giga. Um dia, tudo o que precisas. Quem te avisa é tua amiga. Big Net, 1,5 GB por 500 kwanzas, a Unitel ofereceu. Entra nesta onda e navega 3 dias como é. Vai já ao agente Unitel e carrega o teu plano Big Net 1 GB por 200 kwanzas. Unitel.
Bem-vindos à batalha mais esperada do ano! Deste lado temos a Gladiador 200 e deste lado temos o Gladiador 500. 200 quasas, o mic é todo teu! Com 200... Ah, pode abrir. Opa, estamos de volta numa altura em que continuamos a ter 31 mil pessoas aqui a assistir. Um número inédito para o país inteiro. Angola está concentrada nesse momento e provavelmente a quem não está a ver, verá amanhã ou nos dias posteriores. Portanto, partilhem. Atenção, subscrevam no canal. É importante que você que está aqui provavelmente pela primeira vez, não acredito muito, mas há uma hipótese, se estiveres cá pela primeira vez, subscreva no canal. Está aqui num cantinho embaixo, subscreva. Aí você ajuda-nos a crescer. Nós queremos ter encontros dessa natureza com mais regularidade, ok? Queremos trazer aqui grandes figuras que podem, de algum modo, debater sobre assuntos que é de interesse público. E isto é a prova que este assunto é de interesse público, sim. Portanto, para isso acontecer, dá-nos aquele apoio, subscreva no canal, deixa o teu like. Nessa altura, este é provavelmente o vídeo mais visto em Angola em tão pouco tempo. Se olharmos para aquilo que são os números, já devemos estar em 300 mil visualizações, não é? Já chegamos aí? É só dar uma olhada na estatística. Ainda estamos na metade. Ok, metade de 300, 140, mas já esquece. Em apenas 2 horas estamos aqui num recorde interessante. Tudo isso porque as pessoas estão curiosas e interessadas em ouvir, aprender, debater e discutir conceitos. Nós gostamos desse procedimento. É importante. Olha, dia 22, você que está em Luanda, dia 22, a RRPL vai acontecer, semifinal, estaremos todos lá, Valdemar versus Dar Invencível, 1000 GB versus Máfia. É uma final que é uma semifinal, aliás, que é muito esperada, é a 10ª temporada. Retório, coloca já o IBAN na tela, eu estou a ver muita gente a mandar mensagens no nosso WhatsApp. Saibam que os ingressos para essa atividade estão disponíveis, área normal 5000 kwanzas, área VIP 10000 kwanzas. Agora, quem não está em Luanda e que não quer perder esse evento, porque tem mais 2 batalhas de abertura, pode ver pelo Zoom, é só transferir. Dê uma olhada no contacto que está aí. Se queres ver o evento de qualquer forma, se queres comprar ingresso, se queres ver pelo Zoom, dê uma olhada no nosso contacto 923-700-928. Manda uma mensagem no WhatsApp. Não ligue, porque não é um contacto para chamadas, é um contacto para mensagem no WhatsApp. Vais receber uma mensagem automática, embora o IBAN esteja na tela, mas vais receber a mensagem, toda a indicação de como fazer para poder assistir ao vivo ou pelo Zoom o grande evento, o tão esperado evento dos Reis do Rompimento, semifinal. A final vai acontecer em dezembro já, portanto não perca nenhum momento desse que é o melhor programa. Agora a RRP está a disputar com o Fly Podcast. Opa, sinceramente, onde é que nós chegamos? Os nossos programas estão a disputar entre eles qual deles é o melhor ou whatever. É tudo nosso, então sinta-se satisfeito para fazer parte dessa mesma família, ok? Já disse, subscreva no canal. Vamos então continuar. Há pouco o apóstolo Hugo afirmou algo que deve ter deixado toda a gente boca aberta e curiosa, porque é a primeira vez que eu, em particular, ouço isso. O próprio BM também queria uma prova da afirmação que fez, dizendo que Abel e Caim são gêmeos. Um é filho da serpente, outro é filho do Adão. E é mostrar-nos agora mesmo uma passagem bíblica que reforça essa afirmação, certo, ou que dá luz a essa afirmação. Certo. Vamos lá, então. Primeiramente, compreenda-se que Deus, ele revela a sua palavra aos seus servos, os profetas. E retenham que a Bíblia narra 2 vezes em que Adão conheceu a sua mulher. Ok? Isso está em Gênesis capítulo 4, versículo 1. Gênesis capítulo 4, versículo 25. Foram as 2 vezes que que Adão conheceu a sua esposa, a Eva. Vamos ver aqui. Gênesis capítulo 4, versículo 1, diz assim: e conheceu Adão a Eva, sua mulher, e ela concebeu e deu à luz a Caim, e disse: alcancei do Senhor um homem. E deu à luz mais a seu irmão. Quer dizer, deu à luz mais a seu irmão. Depois ao mesmo tempo, sim, é. Logo após sim, dar... Está aqui, eu estou a ler. Okay? Quer dizer, depois de dar à luz a Caim, okay, aqui diz: e deu à luz mais a seu irmão, Abel. E Abel foi pastor de ovelhas, e Caim foi lavrador. Aqui está quando a Eva nasceu a Caim e Abel. Os dois. Nasceram ao mesmo tempo. Sim. Aqui diz que depois de nascer o Caim, né? O Caim saiu primeiro,
Depois veio o Abel. Uhum. É que diz, e deu a luz mais a seu irmão. Abel. Uhum. Agora, se a pessoa está correntado, não quero compreender o problema dele. No versículo 25 do mesmo Gênesis, capítulo 4, diz, e tornou Adão a conhecer a sua mulher, hein? Vê bem, e tornou, quer dizer, voltou a conhecer a sua mulher, depois daquela primeira vez que ele o conheceu. E tornou, uhum. Onde que eu estou? Exato. E, Gênesis capítulo 4, versículo 25. E tornou Adão a conhecer a sua mulher, e ela deu à luz um filho, e chamou o seu nome Sete. Porque disse ela, Deus me deu outro filho em lugar de Abel, porquanto Caim o matou. Então, nós vemos aqui claramente que Caim e Abel, eles eram gêmeos. E conforme eu já havia explicado do caso da Eva. Agora, quando a Eva, por exemplo, diz que não, ela comeu do fruto, né? O comer, segundo a Bíblia, é sexo. Uhum. Okay? O comer é sexo. Comer o fruto, segundo a Bíblia, sim, é sexo. Comer significa sexo, exato, sim, sim. E eu vou provar quando a Bíblia, quando a Eva disse isso. Segundo a Bíblia, comer é sexo. Sim, é isso ali. Então, eu penso que é na gíria, né? Comes, humanos não, utilizam esse. Aqui, por exemplo. Isso, né? Isso é necessário. Isso vem da Bíblia. Só é necessário. Okay. Ter sim. Muita calma. Okay? Uhum. Então nós vamos ver que aqui, quando a Eva disse que ela foi enganada, porque enganar significa deflorar. De enganar, significa deflorar. Quer dizer que a serpente deflorou a Eva. Vamos só ver aqui em Provérbios 30, versículo 20. Não sei se é Provérbios 30, versículo 20. Provérbios, onde que está? Provérbios, está aqui. 30, versículo 20. Vamos só tentar sintetizar, porque o profeta sim. Mesmo também quer ter a palavra. Sim, exatamente. Mesmo nessas áreas aqui temos que começar já a se contrariar só. Essa parte já dá para nós comer um bocadinho. Deixa eu falar. O caminho da mulher adúltera é assim. O verso primeiro, Fly, faz favor, seja bom juiz. O verso. Não está a explicar aqui. O meu tempo está para passar, eu estou ao meu tempo, não podem me interromper ao meu tempo. Mas atenção, dê-nos um desconto, porque ficamos curiosos. Sim, não sei. Então, vou ter os 5 minutos. Não, já tinha passado os 5 minutos. Então, faremos assim, vamos deixar o... Sim. Não, vai acabar como se não estás a mostrar a coisa que você quer falar. Tem que mostrar. Dois pontos curiosos que acabou de dizer, já vimos a passagem bíblica sobre serem gêmeos e referenciou que, pela Bíblia, comer é sexo. É sexo. Mas temos aqui o profeta Ben Samuel, garantidamente quer dar a sua opinião sobre isso e quer refutar. Vamos lá, profeta. Primeiro, Fly, eu gostaria... Os 5 minutos, só contar os 5 minutos. Fly. Ok. Não, esse aqui, Fly, não precisa contar os 5 minutos. Ele responde, eu respondo. Assim ele está... Ok, tá bom. 5 minutos, Fly. Acabou, 5 minutos. Vamos lá. Fly, primeira pergunta. Lhe pergunta, é só me responder, isso acabou. Qual é o pênis que a cobra usou? Ele faz essa pergunta. Ele responde imediato e cortar. Ele disse que fizeram sexo. Porque, segundo ele, queria nos mostrar que o Caim é quê? É filho do diabo. Só quer usar. Qual é o pênis? Porque ele e o cacu dele lhe mostraram isso. Que ele me prova só isso. Acabou. É meus 5 minutos. Ele não fala muito. Uhum. Só para me mostrar. Qual é o pênis que ele usou? Aposto, dizer, o pênis. Aqui quem está fazendo a pergunta é o Fly. Sou eu, é meu tempo, está a falar aqui. Então, eu vou falar ao meu tempo, vou falar o... Responde no meu tempo. Eu tenho que terminar os seus 5 minutos. Se você me der os 5 minutos, vou te responder. Exato. Vou entrar no mais 5. Tá bom, deixa então, Fly. Exatamente. Bebê, fica calmo, doze. Devagar, filhinho, devagar. Não fica zangado. Ok, vamos lá. Ok. Primeiro ponto, a pergunta que eu te fiz, Fly, qual é o pênis que a cobra usou? Esse gajo é mentiroso, esse gajo entorta a Bíblia. Para já, ele não pode usar a Bíblia, porque ele nos falou, quem acredita na Bíblia é um satanista. Quer dizer que ele, como está a puxar a Bíblia, esse gajo é Lúcifer, Satanás, Mbadiambondo, Kumpelele. Ele é todas essas ofensas ao mesmo tempo, porque ele disse que quem crê na Bíblia é um falso, é um satanista. Segundo ponto, Fly. Gênesis capítulo 4, versos 1, diz assim: então Adão teve relações sexuais. Ele está tentando endereitar aquela palavra aproximar. Não. Se dormiram os dois: Adão e Eva. Primeiro, ela engravida de quem? De Caim. Depois do nascimento de Caim, passa mais um tempo. Mesmo você sozinho, Fly. Agora eu entendo.
Na vez passada eu ouvi que o nosso tropa era militar e fugiu da school. Agora estou a entender que o tropa fugiu mesmo da school porque ele faz uma confusão nos livros. Pense ainda você. Gênesis 4:1 para Gênesis 25, não estás a ver a distância? Já nos prova de que primeiro nasce que Caim. Depois de Caim, passa-se um tempo, ele faz o quê? Volta a se aproximar com a mulher dele. Vem quem? Abel. Fora daquilo, vamos lhe responder outra coisa que ele falou à toa. 1 Coríntios capítulo 7, versos 3. O marido deve cumprir com seus deveres conjugais para com a sua esposa. Fly, teu dever conjugal com a tua esposa é quê? É nós se dormir. Eu estar em cima de ti. Eu te satisfazer. Eu te manter equilibrada. Por isso é que estamos a ver muitas mamás ou muitas pessoas que estão aí na igreja com os lares destruídos na esperança de que Jesus vai retificar os lares. Não tratam bem dos maridos por causa de quê? Dos hugos é que fala, não faz sexo. Não cuida bem do teu marido. Sexo é uma liberdade que Deus deu para qualquer pessoa. Por isso eu uso aquele hino nacional. Eu lhe casei, vou lhe comer de todas as maneiras. Hugo pode falar o que ele quiser, papai. Estás a ver conforme eu estou suegado, pele calma. Porque eu apanho umas posições boas. Minha mulher me cuida em condições. É, trata-me bem sexualmente. Quer dizer, você está frustrado na parte sexual. Está frustrado na parte espiritual. Quer dizer, você está mal, mano. Angolanos, não vamos estragar os nossos casamentos em nome de Jesus. Não faça isso. Esse indivíduo está te incentivando que não cuida do teu marido. Oh, mana, essas mangas de Deus que vocês chamam, nem todas andam aí na casa dos quimbandeiros. Sabem cuidar dos maridos, sabem cuidar dos homens. Homem chega na casa dele, ele está lhe tratar com paz. Da igreja do Hugo, logo já o marido está chegando. Jesus está aqui com poder, aleluia. Cacu está aqui com poder. Cacu está aqui, Cacu está aqui. Quer dizer, o homem fica frustrado. Já saí do trabalho, me frustraram no meu chefe. Já, quer dizer, eu estava precisando só de um toque para me aliviar as águas que estavam dentro de mim, segundo a Bíblia. Homem, cumpre os teus deveres. Mulher, cumpre os teus deveres. Esse gajo é frustrado, eu já entendi. Não faz sexo. Ele só chega, despeja, pua, e os filhos vêm. Eu estou te dando garantia que o Hugo não tem ética sexual. Não tem. Quer dizer que ele mistura Deus onde não deve se misturar. E para já, é melhor você começar a abrir a Bíblia do Cacu. Não tenta pegar na nossa Bíblia, porque você já nos ofendeu. Abre a Bíblia do Cacu. Não toca no nosso livro. Porque você não quer acreditar nos outros. Nós estamos a dizer que nosso chamamento veio em Deuteronômio 18:18. Você quer vir nos dizer que Cacu foi chamado segundo Mateus. Então como é que nós acreditamos no teu e não poderemos acreditar nos nossos? Mano, a religião é a livre expressão para todos. Se eu acredito na minha mensagem, deixa-me acreditar na minha mensagem. Mas não vem aqui nos impor uma coisa a dizer que sou o Cacu. Quem disse? Está escrito onde sou o Cacu. Não estás a conseguir nos provar que você tem um versículo onde a Eva fez... Eu até tomo uma like, eu na tua escola, tipo... Adão, quando conheceu a Eva, é claro, veio Caim e mais tarde veio Abel. Os gêmeos não saem ao mesmo tempo, é claro.